Năm năm E salve rapaziada, estamos de volta. Mítico Jovem, terça-feira. volta? Estamos de volta. Segunda-feira é estávamos né? aqui. Terça-feira voltamos, pô. Verdade. Não Tô estou feliz. Errado. Tô feliz que eu estou no meu habitat. Ah, né? Voltamos a trabalhar. Saímos dos Estados Unidos. Chega de cheesecake e hambúrguer. E basquete. É, eu gosto. Mano, tava assistindo esses dias aí. Vi o Clippers perder. Esses dias ontem, porra. É, foi ontem. <laughs> Cara, Minha tá vida tá tanto, muita né, mano? coisa. Tá muita coisa mas tá acontecendo. Isso é graças a Deus. Você tá bem? Eu tô bem, mano. Trabalhando bastante, mas feliz, né? Ô, oh, comecei a treinar boxe. Sério? Juro. Parabéns. Vou... Seu, Semana Sabe que qual é o desafio aqui? Ah. Vou pegar você, Winders. Pode vir. Pode marcar a luta. É, 2026. Vou estar tá bom? Né? Olha Não dá para marcar que agora. Você tá fazendo aí, hein, mano. Não, 2026, pai. Tenho três anos para me preparar. Ah, então tá, tá bom. Cê é louco. Você acha que eu sou o Golbamba? Quero pegar o popó <laughs> de cara. Não. O Inders para mim já é Confio um vai desafio. Sou do seu time eu aposto. Eu tô muito feliz com o convidado de hoje. Também, mano. Mas eu tô muito feliz também. O que? Com o patrocinador de hoje. Voltou, né, Graças mano? A Deus. Na real, bote cara é, é nós, né? É mano? da casa já, bot A gente ama. Um beijo e sabe quem também voltou, mítico jovem. Nossa, que gancho bom, hein, Eu mano? Trabalhe com isso, palhaço. Ó, <laughs> ah, Mal... Malbec Ultra Blanc, certo? Tem francês. que falar o bleu, é. Você não é Blue. Ou bleu, é Escreve bleu. bleu, mas se lê Blanc. Oh, cheiroso demais isso, viu? Gostoso, ó. Ele é chique, né? Pra você Ele que é... já ama a fragrância do Malbec e agora você gosta de algo mais fresco, mais oceano. Nossa. Tá aqui, pai. Juro, pra você que não tem medo de mostrar como você é a maturidade, ser um cara intenso, mostrar suas vontades, ser confiante. Te deixa mais bonito, né, ser mais maduro, Com tal. certeza, você Nossa. olha assim, pô, você olha pro Murilo Benício e fala assim: "Nossa, que homem maduro, que homem confiante". <laughs> Eu juro por Deus que ele imprime isso para mim. Com certeza. E ó, tem novidade boa para vocês também, porque. Tem desconto, Igão! Além de desconto, vocês pediram muito, porque isso aqui foi um lançamento assim, tipo. A Boti... O Boticário fez, esse, fez fez esse lance aí. De tipo, ó, vou lançar isso aqui, ver se vocês gostam. Aí o pessoal amou, hum. ficou pedindo, pedindo, pedindo. E agora, agora voltou. voltou. E vai ficar pra sempre, para Pra agora. sempre, na perfumaria do Boticário, vai ter a fragrância Malbec Ultra Blanc. E o lance é o seguinte: se você usar o cupom, pode. Qual que é o. Ah, isso. Malbec pode par. Você vai ter 5% de desconto na promoção. Então é já é desconto em cima da promoção. Mas lembrando, a compra tem que ser acima de 99 reais, Vai ter frete grátis. E é só você ser feliz, tá bom? E essa promoção vai até amanhã, ah, às 23h59. Até o último minuto de amanhã. Então não então, dá mole. É, já garanto o seu Aproveita agora. agora quer com o desconto? Quer, pô, promoçãozinha. Quer... Quer ficar mais bonito? Quer ficar mais maduro? Toma aí, tá falando. Tudo não tem maturidade. Já chega é na É isso casa que, tá que tá faltando. Isso, é, tô falando para você. Bonito pra ficar aí, ó. Ô, oh, com certeza. Oh. Boticário, a gente ama, tá? Eu tô com saudade de fazer aquelas publi bonitona. É mm, mesmo, hein? Nossa, passar perfume. Vamos fragrâncias. fazer dessa aí, pô. Mítico Jovem. Fala, meu querido. Você é um cara noveleiro? Já fui bastante, hoje em dia não assisto porque Largo não tem mão. tempo. É. Larguei mão também depois que eu comecei a trabalhar. Em uhum. 2012, <laughs> assim, aí larguei mão. Não, mas a galera, ainda tem muita gente que assiste novela porque é o horário que a galera tá em casa ainda, né? E não, e tem vários agora streams programas, TVs que reprisam, né? E hoje estamos de frente com ele, Mítico Jovem. Monstro. Você vai falar que você nunca olhou pra ele e falou assim: nossa, eu queria ser assim. Ou queria estar tá fazendo o papel dele. Com certeza. Verdade. E ele que fez três papas na novela só. Eu acho que C não aguenta mais falar disso. Sempre também. quis fazer essa pergunta pra ele se ele ganhou em três salários. Com certeza perguntaram. <laughs> com certeza. Bate muitas palmas pro nosso ator, diretor, lindo, cinema. Maduro. Maduro. <laughs> Murilo Benício, nossa nosso convidado de hoje ah, Que isso, eu tô muito feliz. Que isso, isso. Isso, isso para o pó de pá. É histórico. É, um é coisa marco, boa. tá bem, boa. meu irmão? Tô bem, tô bem. Agora eu começo, né? Agora você começa. Tá bom, eu tava te assistindo. <laughs> eu não sabia, tava, tava inseguro. Eu falei, que horas que eu vou entrar nesse agora. <laughs> vocês estavam indo tão bem que eu falei assim, eu vou ficar quieto tava aqui. Tava pagando as contas, pô. Pra você entrar <laughs> calminho, de Mal conta paga. Você gostou? Adorei. Você tá bonito, hein? Hein? É, agora é difícil falar fragrância, né? É difícil falar fragância, né? eu Fra Fragância. É. É uma palavra que Não deve... é fácil. Você teve algumas palavras que foram enroscos pra vocês ah, nessa vida? Você troca? Troco. Mas quando a palavra ela, ela é chave, A menos que eu. A menos que eu, por exemplo, olha só que situação interessante. E, a gente nunca sabe, né, como é que ainda. Mas depois de fazer tanto tempo na televisão, a gente nunca sabe como é que a gente vai encontrar um personagem. A gente fica um pouco desesperado. E aí tinha uma. uma O, o nome de. de agora, a justiça que vai estrear, tinha o um nome de, de um personagem que me. Eu sou muito ruim para sotaque, não sei fazer sotaque direito. E aí era uma coisa, não sei, era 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 eu não lembro o nome dele, mas era Jesus, uma coisa dessa. E aí eu falava assim: "Cara, não tem como eu não fazer isso com muito sotaque é, é, Mas o seu sotaque carioca, né? Como é que eu vou fazer Je Jesus? <laughs> Vocês vão ver que eu estou fazendo errado. Aí eu comecei a usar isso e comecei a botar uma língua que eu conheço. Uma pessoa que fala assim, festa, Jesus. Aí eu falei, cara, então eu vou eu usar isso, eu vou usar isso a é meu favor. E vou fazer tem isso. Às vezes eu não troco, mas eu peguei Aí eu achei o personagem assim. Mas eu, aí o personagem ficou assim? Ele fala assim, Ele falou assim, assim a, a série inteira. Festa. É, Como fe, que? Festa. festa, é. É <laughs> você sabe, né? Pô, mano, os moleques ah, né? mandam aqui. Qual é o nome daquela música que eles cantam? Me sinto só. <risos> <risos> Mas é quem nunca te pediu assim. Um é. <laughs> minuto para o fim do mundo. Caramba, isso deve ser muito difícil. Porque, ó, eu tava assistindo anteontem. Inclusive, quero até recomendar, porque é um filme não tinha assistido ainda. Bingo. Nossa. Hum, que isso, mano. Brista. Que filme muito, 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 muito foda. Vladimir tá maravilhoso. É impressionante o filme. O filme, ele. Eu vou assistindo o filme eu fico assim, ó, toda hora. Mentira. Que foda, que foda, que foda. E, ah. pô, é um filme brasileiro ainda. A direção, tudo ficou muito foda, mano. Você já assistiu esse filme? Já. Mano, muito impressionante. E aí eu vi que, tipo assim, ali mostra muito como é a vida do ator. De, tipo, de uma hora ele tá ali no pornô chanchada, tal, pelado. Aí da outra hora ele já, tipo assim, mano, eu quero um outro papel porque eu preciso sobreviver. E ele não queria ser palhaço, aí ele vira palhaço. Como você aconteceu dessas coisas? De, tipo assim... Ai, não queria ser o vilão, e agora eu sou vilão. Eu não queria, talvez, ser o galã. É que todo mundo quer ser o galã, né? Não, acho que. Você sabe que galã não, cara? Sério? Como é? não? É, não, porque eu acho que se você ficar também. Preso nisso? É, né? preso nesse negócio, você vai ficar preso até onde vai a tua beleza, né? Beleza, uma hora você tem que ir para um outro lugar. Mas tem galãs então, que. Não sempre... é só pela beleza, tem uns galãs que eles. É pela maturidade, pela postura Não tem um... um... <laughs> não, eu já vi galãs assim que eu falo Cara, Não é, mas eu um tô... Tó... Quem, é... é? Quem não merece ser galã aí? Puta, pior que todos os galãs são muito galãs Mas tem galãs que são mais... É, tem uma feição mais... Sei lá Mais parecida com a nossa É, e tem <laughs> outros galãs que são aqueles galãs lá de filme, etc Mas tem uns galãs aqui que... Não sei se eu consegui falar Eu não. entendi o que você quis dizer, <laughs> é. com certeza não, mas tem papéis, por exemplo, esse, esse do do, do bingo eu nunca passei por uma coisa dessa. porque é, imagina você fazer sucesso sem poder dizer que é você, né? Essa é uma situação que eu nunca passei. Mas claro que tem papel que é, é, é quando você também é funcionário de uma empresa como a Globo, tem horas que você faz o que você. Qual não foi o tá papel mais afim, difícil que você fez? Você falou, nossa ah, senhora. Não sei, cara. Eu acho tudo difícil. Você? Quando, é, quando eu pego, eu acho tudo difícil quando chega até mim eu falo Pô, não vai não, vou, eu não vou fazer e quando eu faço e quando dá certo e as pessoas gostam eu sempre falo assim eles eles não sabem que por um triz eu não, não consegui fazer mas, não mas tem... é bom é, é, é bom esse lugar porque te coloca também no tipo, me, preciso me, estudar me coloca preciso alerta para eu achar o jesus, <laughs> esse jesus eu, é tinha muito tá, eu tinha que eu tinha que estar alerta porque se eu tô achando que eu vou saber fazer qualquer coisa que vem para mim Aí eu vou estar tá fazendo qualquer coisa achando que tá bom. Isso é que esse, é, esse, esse é o segredo. Mas, ó, quando você fez. o Como que chama o cara que monta touro? Boi. <laughs> é. Toureiro é. O... é o que? O... É, é. Não, é. é... Pião mesmo. Pinhão. Pinhão, né? Pinhão? Quando chega para você fazer um pião de rodeio, você falou, meu Deus, isso aqui não, não tem nada a ver com o que eu sou. Você é. não, não foi uma dificuldade enorme? Foi. Ou foi mais tranquilo? Porque foi. eu lembro dessa novidade. Eu novela, passei um tempo legal. lá. A, a, com, com o verdadeiro Tião, que foi baseado personagem. E ele me passou um monte de coisa. Eu só, claro, obviamente, não subia. Quer dizer, eu subia Se no touro no, no brete. Ali no brete eu subia. Enquanto ele tá preso e, ali. É, é assustador o negócio aquilo dali. Mesmo não, no brete ele é assustador? É assustador. Não acho que é é um... assustador. Porque também ele, ele dá umas cabeçadas para cima. Cara. Só aquilo já dá um medo. Não, eu <laughs> tinha medo desse do, é. touro, bandido, do touro bandido. bandido. Eu, eu lembro que esse aí nenhum consegue ficar em pé. Ninguém aguenta oito segundos. Foi que que é isso? É. Que touro é Mas Moreno, porque mano, voltando um pouco, por que você começou a ser ator? Foi do nada ou, ou qual que foi a ideia Algo que de você falou assim, Nossa, eu quero ser ator. O apareceu gente, na sua vida. Cara, foi a grande sorte da minha vida. Eu falo para meus filhos é, que a grande sorte é você descobrir o que você gosta que você nunca vai trabalhar na vida. E desde criança, cara, comecei a estudar atua, é, é, atuação quando eu tinha 11 anos de idade. Mas o que, que você viu né, que te despertou essa não, vontade? Não lembro. Eu lembro de uma coisa mais mais remota possível, criança, ter visto um filme do Chaplin. E aquilo que, e aquilo que ele me passou, eu falei assim: cara, eu quero passar isso para as pessoas que era muito gostoso rir daquilo era muito gostoso se emocionar com aquilo então foi uma coisa que me... podia ter ido embora mas não foi foi uma coisa que me acompanhou a vida inteira o lance do Chaplin naquela época também impactava o lance dele não falar você ficava tipo assim como esse cara tá fazendo rir e não falou nada mas hoje tipo impacta isso. se você vê alguma coisa do Chaplin hoje tem coisas. É, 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 é tão clássico e genial aquilo que não envelhece. Se você botar em casa qualquer coisa do Chaplin. A gente de andar, de e não joga. envelhece. É engraçado até hoje, é bom até hoje. Mas foi você que pediu para os seus pais te colocar em algum lugar? Você foi atrás? Como é que foi que você começou a cursar a Cara, é, é, você sabe que eu era gago, né? Eu era gato. Não sei. Tipo, não é, eu Mas muito Eu era pior que David Brasil. Mentira, mentira. Sério? Mentira, mentira, mentira. É verdade. Ah, caca, caca, caca. Quando eu falei pros meus pais que eu queria ser ator, ah, tá, tá, tá. eles deram um tempo, porque achavam que era uma piada. Até levar até a sério. Eles olharam assim pra ver se ia ter um punch no final. <risos> Sacanagem. Você <laughs> é louco? E eu falei, e eles falaram, porra. <laughs> Vocês juro, vi meu, vi meu pai assim pra mim. <risos> <risos> Nossa, esse gesto é o pior, É, porra. Vai lá, Murilão. Vai lá, Murilão. Cara, Murilo. mas eles tiveram uma coisa maravilhosa, meus pais, cara. Eles sempre, sempre bancaram os nossos sonhos. Eles não são artistas? Eles são artistas? Não, não tem não? nada a ver. Meu pai era do Banco do Brasil, minha mãe era professora. Nenhum Nossa, deles não. virou para tu e falou assim, nisso aí não vai dar futuro. Não, cara. A ter Nunca ator tem A maioria dos pais é, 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 falariam, né? Sim. E a minha mãe, eu era era de Niterói. Então eu tinha que ir pro tablado, que era no Rio de Janeiro. A minha mãe me levava, cara. Tinha uns anos de idade. Minha mãe Deus. me levava terça e quinta. Aí ela me deixava no tablado, ia lá pro shopping, dar uma, uma, uma volta passar um tempo, terminal. aí depois toda lembra, terça e quinta. Você lembra a sensação da, da, das primeiras vezes que você foi? Tipo, você foi olhando e falou, nossa, é isso que eu queria mesmo, não, ou foi muito difícil foi um horror. de início? Disso? Foi um trauma aquele lugar. Por quê? <laughs> Porque eu cheguei com 11 anos de idade, gago. então, gago, <laughs> né? Já não querendo conversar muito. Nossa. E aí tinha meio que era uma turma de criança, então era meio que uma panela. E eu não conseguia fazer parte daquele lugar. E, aí, e aquilo não batia. Como é que aquilo era possível? Porque eu tinha certeza que era aquilo que eu queria na minha vida. E eu comecei a torcer para terça e quinta não chegar nunca. Nossa, ansiedade. <laughs> Mesmo sabendo que eu queria aquilo, mas aquilo era uma tortura e eu não larguei o negócio. Mas quando foi que ficou bom para vocês? Você falou assim: nossa, agora eu estou curtindo ir. Você fez amizade? Não rolou? foi depois. Foi quando eu voltei para quando eu saí do tablado e aí, eu fui para Niterói, e aí a gente tinha. Aí, uns 14 anos, 15 anos, eu fiz um curso em Niterói, no tablado, conheci o Volney Fernandes, foi um cara importantíssimo na minha vida, que era um cara adulto, né? 19 anos na época. Pra <laughs> mim para <você, risos> mim era, né? Muito adulto, muito maduro. Ultra Blanc. <laughs> ultra blanc. <laughs> pra mim, ele era um Ultra Blanc. E aí, ele, ele era muito extrovertido. Ele chegou, ele conhecia todo mundo. E aí, eu fiquei muito amigo dele. E aí, quando terminou, ele falou: Vão para Cal. A Cal era no Rio de Janeiro. Aí, eu fui para Cal com 15 anos de idade, mas eu fui embaixo da asa dele aí foi e ele já era o cara por lá, ele né? já é não ele era o cara em qualquer lugar esses caras que chegam falando conversando nessa nessa você época era você totalmente p... perdão que então você era totalmente tímido retraído por no, até conta hoje da gagueira. a gente é não mas eu acho que essa essa coisa de ator ser extrovertido é mentira sério é pode espalhar <laughs> eu Porque todo que todo mundo acha que ator Não, gosta de subir no palco, gosta de aparecer Não, não tem nada disso Porque a galera sempre falou, né tipo, Ah, você é tímido, faz um teatro Se melhorar, é... Não, não faz isso não, <risos> <risos> não. Mas, mas o que, que você fez com a sua gagueira? Rapaz Você sabe que ao que curou a minha gagueira Foi eu ter ido sozinho com 18 anos Morar nos Estados Unidos Porra, e mas que eu loucura fui, Eu fui com pouca grana no bolso eu queria aprender a língua, eu aluguei uma casa, é, uma casa, eu aluguei um quarto uh, numa casa de americano para ter que falar a língua e tudo mais. Forçado. É. E, cara, eu não conseguia falar. Eu, eu não conseguia arrumar um emprego. E Você ficou quanto tempo tentando? Eu fiquei quase um mês. E tentando viu? qualquer tipo de emprego. E empresa, o, dinheiro acabando, o dinheiro ia acabando, o dinheiro ia acabando, o dinheiro ia acabando. A última semana antes de acabar o dinheiro, eu, eu passei. <laughs> Ficou meio triste, né? Não, <laughs> Nossa, é sua história. Estão adorando. É, então tá. adorando. Eu, cara, já cara, já eu passei cara. a última semana lá de, de, de pão e leite. Pão puro? É, pão puro e leite puro. A semana inteira. Porque senão ia acabar o meu dinheiro. Porque eu não, não arrumava emprego. Mas qual que era o seu plano? era ficar e aprender inglês, mas pior do que isso. Bread milk, eu, tava... eu não é. <risos> <risos> o meu, meu plano era tá bem nutrido, <laughs> mas a, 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 chegou chegou um momento eu lembro até hoje, cara, que eu tinha um lago lá, imagino, eu era moleque tinha 19 anos. Eu eu cheguei naquele lago <laughs> é, até, é até engraçado hoje pensar nisso, mas foi muito significativo para mim. Eu olhei para aquele lago, eu vi que, que eu conversei com Deus e falei assim, eu vou morrer aqui, mas eu não vou voltar nossa eu não vou voltar Caralho, aquilo ali me deu um negócio e é engraçado né parece que você move com algumas energias né do universo no dia seguinte ao meu um emprego mas o que que acontecia que você não conseguiu emprego a galera não te dava emprego mesmo ou você tinha timidez de chegar pra eu não um falava emprego? inglês tá eu é um falava grande. era gago <laughs> Isso era um problema. Na nice, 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 <laughs> <nice, risos> de... É, pois é. E como e aí... que apareceu esse emprego? Cara, era limpando o chão de uma pizzaria. Ganhando quanto? Como que é? Você lembra? Ah, não ganhava, sei lá, ganhava muito pouquinho. Ganhava só, só pra pagar as contas. Mas, e foi, mas, foi, mas foi bom, cara, porque cara, o amadurecimento que você tem quando você está em todos esses lugares da sociedade. Você vive. É, eu vivi muito preconceito. Né? Então eu sei muito o que, que é isso, sabe? Isso para ator, ator ele tem com um, com um diretor chamado Sidney Lumet que eu gosto muito que ele fala que o ator ele fica bom depois de 30 anos de profissão. <laughs> é porque? porque é o amadurecimento, é você amadurecendo, é, é como é que você vai desenvolvendo o Não sei como. <laughs> Caramba, mano, que maluquice isso! Porque... E você ficou quanto tempo lá? Dois Como anos. Uma vez eu liguei pro meu pai. Naquela época era telefone. E não. Quando? E... Era só carta, né? Isso que eu ia falar, porque o telefone devia ser muito caro. Pois é. Aí o meu pai falou: pô, por que você não tá gaguejando? Eu falei: cara, é uma fortuna. <laughs> Eu falei, Pai, tá dando pra gaguejar daqui, não. Mas espera, tá, tá interessante essa é. sua fase. Quando você começou a, a esse momento, você começou a ganhar dinheiro lá. E aí, como você começou a se virar? Cara, que Estados que Unidos, ele é. Ele pode ser. Ele pode ser um veneno pra você. Porque depois de um ano, eu já tava assim. Solto. É, é solto. Mas assim, eu tinha duas rotas de jornal, trabalhava pra caramba ainda trabalhava na pizzaria. E aí você começa a ter esses subempregos, esse sub mas só que você começa a ter uma vida boa. Eu tinha carro zero, eu tinha, sabe, a televisão do momento, eu tinha. já estava já num lugar sozinho. Os luxos então, da época é, você tinha, é, né? Os celular, celular. luxos materiais os Estados Unidos é uma coisa que você trabalha, você tem. E aí é um Deu um voltar perigo. de voltar? Eu achei que eu não fosse voltar. Vamos, vou me Doido, né? Aqui. Eu achei que eu nunca fosse voltar e aí eu voltei você estava encantado por... com o país com o lugar com a, com a Onde sua você condição ficou? talvez eu estava encantado com a condição de eu poder trabalhar de eu poder ter uma rota de jornal e, e, e ter dinheiro no final do mês para comprar o que eu quisesse quer dizer o que eu quisesse mas tem uma vida né tem um... qual era a cidade lá cara eu uh, isso era na Califórnia né então era uh, já, já foi Sal Salito foi em San Anselmo e San Rafael são os lugares que eu morei que interessante e você voltou por quê o que, que aconteceu Cara, por um acaso, eu voltei. Resumir, né? Eu voltei, eu arrumei uma namorada que dava aula. Era uma americana que dava aula no Japão. Aí eu segui ela pro Japão. Meu Deus do é. céu. Mano. Aí essa, né? 19 <laughs> anos, você não tem tempo. Aliás, você tem tempo a perder, né? Tem, tem. Então, é é falei, o momento é, que tem que perder. Eu vou né? dar aula no Japão. Eu falei, vamos. Eu queria saber só a sua família sabendo que você <laughs> tá indo pro Japão. No Japão. Ah, você avisou? Cara, é. No, no, <laughs> você sabe que foi o maior susto da minha vida? Que era aquela época de, de patins aqui numa roda atrás da outra, eu peguei e saí por aí. Cara, achei que eu nunca mais fosse achar o hotel de volta. <laughs> não, calma, no, calma, no Japão? No Japão! <laughs> será no bom, Japão será não será tem bom, nada. É não tem nada em inglês, não tem nada escrito em inglês, só tem em desenho. <laughs> aí eu ia é tudo bem igual. Você fala assim, cara. Eu levei tipo assim, uns 40 minutos pra. Se foi voltando só pelo E não sentido, querendo aí. ir muito longe, né? Com medo de falar assim, pô, será que eu tô cada vez indo mais, indo mais longe? Mais espera, é, é, é um espera, você, você viveu no Japão? Aí, <risos> vivi. <risos> vivi poucas e boas durante uma semana. <laughs> e aí depois eu voltei. Aí eu voltei, aí eu terminei com ela. Você não aguentou o Japão? Não, não aguentei. É. <risos> <risos> Ó, uma semaninha pra mim deu. Ele chegou lá uma semana, <laughs> se perdeu, falou: a é. gente chega. Igual o Ronaldo lá no Castelo Chetilli, ah, casei três dias, tá bom, tá pra bom, mim. Tá bom, casou. Tinha que ter me ligado. Eu <laughs> não tava maduro, hein? Oh, né? Tinha que C saber. Você ficou uma semana no Japão. E aí eu fui embora, cara. Aí eu fui embora pra. meio deprimido, fui embora pro Brasil. Nossa, aquele voo longo. Nossa, faz até amigo. <laughs> que... Não tem como você não fazer um amigo. Do Japão pra cá? Pô, mas me liga! <laughs> mas né? me... Vai sair vamos, hoje! Vamos sair! 2B! É, <laughs> <laughs> e, e aí. Aí eu cheguei aqui, eu tava no Brasil, ó, aquela história clássica. Fui pra praia, encontrei meus amigos, encontrei é, é, um amigo chamado Luiz Cláudio, que me falou assim: Cara, você sabe que agora tem oficina é, de novos atores na Globo? Eu falei, não, como é que é isso? Eu já tava com meio que passagem para voltar pra Califórnia. Você nem estava querendo mais saber ser ator? Não. Não, tava lá. Ah, você estava estudando É, RAM. não, tava querendo aprender inglês para fazer alguma coisa, né? Legal. Porque. E aí, ele falou: Não, é isso, eu, eu vou segunda-feira lá, isso era, devia ser sábado. Eu falei: Pô, vou com você. Claro, né? Ele não passou, eu passei. Aquela história clássica. Aí eu fui ficando, fui ficando, fui ficando. Aí dali. A história é clássica mesmo: o cara que te chama no passo e você desavisado no <laughs> Não é? Como é que foi esse teste? Foi difícil? Você, tipo, nossa, que vou mandar bem, você estava confiante no dia? Cara, era um teste para uma bancada de umas três pessoas. Nossa. E aí você fazia Meu um Deus teste, Deus. aí eles. O teste que eu tive nervoso foi o teste para novela, que aí eu foi a primeira vez que eu entrei no estúdio. Cara, aquele negócio era muito frio. Eu é acostumado com o tablado, diferente. Eu acostumado com um teatro, né? Sempre tá suando. E aí, de repente, <laughs> você entra num, num lugar que é um frigorífico. Todo mundo é calado. muito frio, porque tem que ser frio por causa dos aparelhos. Então tem que, é muito frio. E aí eu lembro, cara, que é, é era um texto muito grande. E eu tava tremendo, a minha boca tremendo. Eu, enfim, é uma pena não lembrar o nome dessas, desses anjos que aparecem na vida, né? Sim. Tinha um câmera que viu que eu tava passando. Ele tirou o casaco dele e me deu. Eu fiz o teste com o casaco do câmera, cara. Porra. Olha só que cara maneiro. Que foda, mano. É. E aí eu fiz, quer dizer, já esquecendo todo o texto, né? Porque aquilo lá me deu uma bagunçada, aquele lugar grande pra caramba. Aí eu saí de lá. Falando, pô, desperdiçar é uma chance. Mas aí tem aquele negócio, né? Que tem um cara que viu alguma coisa em você e falou assim, chama, chama esse menino. Também era pequeno papel, chama esse menino aí. Aí eu comecei a fazer. Mas ele te falou, essa pessoa falou para você o que foi que te chamou, que chamou a atenção dela, dela assim? Não, não. Porque e... você fica num vazio, é. assim, tipo, por quê? É. é. é não, muito... a gente não sabe. A gente não sabe. As pessoas que. É, é, as pessoas que fazem teste e tal. Eu já dirigi dois filmes, né? Então, assim, eu já vi teste de ator e eu falo para os atores, assim, é, é, tem muita coisa que independe de você. Tem muita coisa que é você, é, sabe? Às vezes você bate com o papel. Uhum. Então, assim, não fica achando que você é responsável por, por, por passar ou não passar, né? Às vezes o não passar... Ele, ele diz muito pouco a respeito da sua capacidade Caraca, ou da tua competência. -se. É, é porque senão o ator ele fica muito achando que, sabe, basta ele fazer uma performance maravilhosa. Às vezes é um cara que não tem nada a ver o papel. E como que foi esse seu primeiro papel? Cara, esse meu primeiro papel, ele era. Ele era um. Ah, aí vai voltar a gagueira. <laughs> Você gaguejava? Não. É em português, sim, né? O cara, ele era um lixeiro que ele era era era, era Kang, o nome do lugar. Uma novela das oito, chamava Fera Ferida. E era uma cidade pequenininha. Então ele era, ele era ele era o único lixeiro do lugar, né? Super politizado e tal. E aí a minha primeira cena, a minha primeira cena era uma cena que tava Cassia Kis e a e a Júlia Gan. Nossa. Que foi meio que a primeira vez que eu vi as duas pessoalmente. Sem ser da TV. É, e aí tinha aquela briga das duas e no meio da briga eu tinha que meter uma frase. <laughs> Porra, sacanagem, né? Briga falei, feia. Caramba, onde é que tá o casaco daquele câmera? <laughs> <laughs> aí eu falei para briga. Eu... Aí na hora de eu, de eu falar a frase, eu... Aí eu... E aí o diretor falou, pô, é legal esse negócio aí. Tá nervoso, cabelo? É, ele ser meio gago. Eu fiz o personagem gago. Ele achou que você pode pesquisar? Não, pera, pera. ele, ele pode achou que você avisou fa a gagueira. Fabrício de Fera Ferida é gago porque eu gaguejei na, na hora que eu fiquei muito nervoso. Mas você não avisou? Você, você falou, eu sou o gago. Ele não, achou não, que você não. Avisou. Não, você não eu sou eu, ele, eu, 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 eu hein? Composição. <laughs> Ultra oh, caralho, o caralho falou, nossa, esse novato tá é muito o quê? Foda. É. Eu esse moleque novato vai vir pronto. É foda. E aí e esse personagem teve um destaque? Teve um... Você já Cara, começou beijão Esse o personagem já foi maravilhoso, porque ele era ponta e eu terminei com o com um cenário meu. Cara, a coisa mais, mais emocionante, acho que na minha carreira, né? Porque pelo tamanho da coisa, foi, foi eu começar com elenco de apoio e no final, uma vez eu entrei no. no no estúdio aí aí atrás da do cenário tá sempre escrito né casa de não sei que de branca não sei qual aí tava quarto do Fabrício Nossa. aí eu falei porra é conquista danada né porra você é. era só um o tamanho dessa pontinha. mesa mas era o teu mas quarto era... era o quarto do meu personagem maluquice isso porque eu imagino como isso deve ter reverberado na sua galera ali na sua família nas, nos seus amigos na, no seu bairro de tipo porque o, o lance do ator acho que naquela época ainda De porra. entrar na Globo e de uma ponta ter um cenário e finalizando a novela todo mundo gostando e pô, o gago <laughs> e placou, porra isso e, e, tipo isso como isso já fez uma diferença na sua vida tipo assim com a galera tipo da galera tipo, lá, um lá. tipo... ah meu irmão me sacaneava todo dia aí já foi reconhecido na rua <laughs> Porque aparecia <laughs> duas vezes por semana o personagem. Mas depois dessa primeira... Ainda, ainda tinha um bullying na, na um, escola, na casa. Na, na, em, casa. em casa. Aí depois da primeira, um, e, uh, eu fiquei muito amigo de um diretor que ele ia fazer uma novela próxima dessa com, com... Esse é o Carlinhos Araújo, que eu fiquei muito amigo. E ele ia fazer uma novela com o Luiz Fernando Carvalho chamado é, Irmãos Coragem. Aí eu falei, pô, Carlos, quero fazer isso daí, cara. Se tiver alguma coisa para mim. E ele lembrou de mim e me chamou, aí eu fiz o Juca Cipó, que fez muito sucesso também. Eu gosto dos nomes. <laughs> Juca Cipó. Juca Cipó é maravilhoso, que é um cara que ele, ele era meio doidinho. E o que que ele fazia? Cara, ele era um, ele era um capataz, cara, de uma fazenda. Olha que legal fazer uma, é, é, cara, saiu um do, personagem assim, mano. É, do quartinho, virou capataz. Teve algum, algum, algum papel, personagem que você falou assim: Isso aqui sou eu, isso aqui eu preciso quase nem ler, irmão. Isso aqui <laughs> é eu puro. Teve algum bem parecido com a sua personalidade assim, que você falou assim: Nossa, aqui tô solto. Tufão, pai, jogador de bola. <laughs> não, cara. Pior que tudo eu. A gente inventa alguma coisa, né? Não sei, acho que não. E tem algum papel que você ainda não fez que tem vontade de fazer? Um personagem, alguma, alguma coisa assim? Só pra um dia alguém estiver olhando aí e falar... Oh. No Brasil é, eu gosto é... quando os caras falam super-herói. Eu, eu queria muito ver um, um filme de super-herói brasileiro. Nunca vi brasileiro, né? Pô, mas dá para falar aqui? Quero ser Batman. Não, o Batman. Um novo. O Homem Grilo, sei lá. <risos> <risos> Os caras já criou todos, já tem uma meia Eu não aranha, sei, cara. Pô, cara, eu tô há 30 anos fazendo isso. Então, chega então um momento agora que, que você tá você... bom. É agora que eu tô pronto. <laughs> agora que ele você tá Você sabe preparado. que eu tô sentindo isso? Que agora que você tá pronto? Eu tô mal backbone. <laughs> <laughs> sabe que eu tô sentindo isso? Tô sentindo. Então, eu tô, porque. E agora que eu dirigi, e aí, de repente, você chega num lugar que você fala assim, cara, eu tô sabendo realmente como é que tudo isso aqui funciona. Então, é, eu tô nesse, nesse lugar que é muito legal. Mas isso, tá, enquanto você estava fazendo novelas e pô, se dando bem, aparecendo em papéis seguidos assim, não te dava uma saudade do teatro, mesmo assim? Mas eu fiz teatro. Junto? Fiz junto. Nossa, então você, sua vida ficou uma loucura numa determinada junto. época. Cara, assim. teve uma, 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 uma época que eu, que eu sentava e chorava de cansaço, que eu tava em cartaz, fazia uma peça e fazia um filme. Coisa que eu nunca mais fiz, claro, né? Porque você, jovem, você quer fazer tudo que aparece nessa né? vida. Como não que era um nada. dia da sua rotina com esses três horários? Era o no... dia inteiro, por isso que você chorava de, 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 de você cansaço, ficou um ano, né? Nessa. chega um dia que você não tem. Não tem é, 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 tinha assim um combinado com a novela, que eu ia fazer de segunda a terça a novela, quarta e quinta o filme, sexta, sábado domingo à noite eu ia pro teatro. É. Não, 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 não aconselho. Não, não aconselho. Tem você prefere algum dos três? teatro, cinema ou, ou novela, qual que hum, você? É tão dif é diferente, diferente né? cara. Porque teatro é uma coisa muito do ator. Mas eu gosto muito de fazer cinema. Novela então é uma coisa que acho que nenhum ator no mundo tem o exercício que uma novela te dá. Você passa praticamente um ano fazendo a mesma cena, o mesmo personagem. É. Né? A mesma e aí música. é, como é que você vai fazer diferente? E aí você começa a criar por isso que eu, outro dia eu falei pro meu filho que é ator também, eu falei: "Eu sempre penso em fazer um personagem tão interessante a ponto dele sozinho ser interessante. Porque eu vou fazer coisas iguais todo dia. Então esse cara entrando para pedir um café é interessante. Porque se você só entrar todo dia e pedir um café, você vai passar um ano fazendo isso. Novela é um ano e, cara, claro que se repete. Não é um ano de revirar voltas e tal. Não tem novela assim. É verdade, porque a galera se apega naquele jeito e tem que ser daquele jeito. E quando toca aquela determinada música. A sua música do Clone. Essa música virou um problema pra mim e pra Giovanna. Porque. Toda é? hora que você chegava um, a tocar. Somente e, por amor... e a gente não conseguia mais olhar um pra cara do outro. Porque a gente sentia assim: agora toca vai no entrar. tia a música? Agora deve estar Não, ah, mas tá. a gente imaginou. Eles vão editar e nesse meu olharzinho pra você. Somente por amor. A gente não aguenta Cara, em uma semana de clube, não tinha nem estreado. Em uma semana, a gente já botava assim, uns para aqui e aí ela olhava pra cá como se fosse eu. A gente não conseguia mais se ver. Porque vocês iam rir. A gente ria. <laughs> a gente pensava na música. Somente... <laughs> a gente põe a mão. É incrível! Mas aquela você cena que, que ela tá indo e você toca é. a música e você chora, Pô, puta, é você pega, Mas e... é muito marcante. Mas Meu... isso que eu queria saber, quando chega pra ele falar assim, ó, oh, Murilão, você tá aqui. Tu vai participar da novela Clone. É uma mulher igual a outra, que dança. É, ele... Você não falou assim, ixi, vambora. Você sabe que Clone é uma. É uma. É uma. É uma novela que quase não foi, né? Por quê? Quando eu cheguei, a gente tava. A, a novela não tinha estreado. Quando eu cheguei. É, acho que. Duas semanas antes de estrear, quando eu cheguei lá nos estúdios da Globo, eu cheguei na sala de, de elenco, estava todo mundo olhando para a televisão vendo o segundo avião na torre do World Trade Center. Nossa. E Nossa, a gente foi isso, vocês foram ali na E gravação. a gente tava falando do que? De todo esse universo, não é exatamente esse universo, mas ao mesmo tempo é essa cultura. E a, a, a... tiraram chamada do ar. Tiraram as chamadas do ar para botar outra novela, só Nossa. que não dava tempo para botar outra novela. Não tinha tempo. Aí né? a gente entrou. Meu Deus, então vocês foi entraram um com um cagaço, né? A gente entrou achando que Iam ia diminuir o máximo possível Pra entrar já saindo. Mas, mas essa novela logo de Caramba, cara ela foi esse sucesso é mas essa novela logo de começo ela já foi essa explosão ou ela foi foi ela foi cara ela foi muito diferente ela, ela logo no começo eu fiz eu tenho eu tenho muita sorte cara eu acho que eu sou muito abençoado nessa minha carreira porque eu a, com te, 30 anos de globo eu vi três fenômenos que é uma coisa que ultrapassa o entendimento do sucesso uma coisa que vira Mania nacional. Uma é Clone, outra Avenida Brasil e agora é Pantanal. É e foi 2001, foi 2012 e 2022. Uma para cada década. E era isso. É uma coisa que. E logo no começo. É muito abençoado o Logo no começo. A Avenida Brasil também foi logo no começo. Não, a Avenida Brasil foi muito começou essa aí eu a virar maluco. começou a virar. É, começou a maluquice. A Avenida Brasil foi ainda. Uma das grandes novelas antes de internet e tudo mais. Eu lembro que eu saí, por curiosidade, assim, na rua, no último capítulo. Aí eu falei assim, cara, isso, isso me lembra Niterói na Copa do Mundo quando ficava deserto. Não, a tem rua. fotos. É. Tem fotos do dia do, do, do episódio final. Ninguém. Ninguém na rua. Ninguém na rua. E tinha... Foi muito emblemático, pô. Hum. Você, ai, a Você ai, ai, ai. é louco? Tudo nessa novela foi perfeito, mano. É. Uh, tudo. A tudo, reviravolta. Tudo, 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 a Nina, pô. Uma é isso, Eu lembro tudo, porque você assisti muito, muito, é. muito, muito. Mas você acha que Avenida Brasil foi mais impactada? É, é que tem, depende das é épocas da, da, da tecnologia. Época, né? É, hoje, hoje hoje Pantanal tem impactado do jeito que impactou, com, com internet, coisa. com plataformas, com todas as coisas que você pode assinar e ver em casa a hora que você quiser é um milagre. É um é? milagre. É. Antigamente, imagina, no clone antes de 2000, só tinha Globo. De noite tava vendo Globo. Você todo vai ver mundo o quê? Globo? É. Então foi, acho que nesse, nesse período aí que 2000, o Clone, você fez três personagens ainda, você ficou muito conhecido. Acho que foi o momento que você ficou Sim. mais conhecido assim. Sim. Sua vida ficou insuportável? É. <laughs> não, porque eu não eu não parava em lugar nenhum, eu só trabalhava. Eu só trabalhava. É que a gente acha que é. não dá para não tem vida mais um é, que pra Você que... tem uma ideia, eu trabalhei tanto que foi o momento que eu parei de decorar. Como assim? Eu tinha. Eu já tinha. Eu tinha. A, a, a partir dali, eu fiquei com um camareiro para mim. Né? O Ângelo. Ângelo, te amo. Não deve estar assistindo. <laughs> mas mas, mas... mas ele... então, ah, esse... alguém do Ângelo vai me Alguém chegar nele. manda esse link Vai chegar no Ângelo. E aí é, a... ele começou a separar para mim é isso. As cenas e eu chegava no estúdio às é, 11 h meio-dia, e ficava uma hora olhando as cenas. E aí a gente tinha até um código que, que eu chegava e falava: E aí, Ângelo, tem cena grande? Hum. Não, eu, como é que é? Tem cena, Ângelo? Aí ele fala: Tem. Aí três, tinha um 25 sempre, mas <laughs> tinham três que tinham textos desse tamanho. Ah, tá, então eu... Aí eu tinha que parar para estudar. Três de atenção. É, tem cena, é assim. Tem três que você tem que dar uma olhada. Você não pode estar no estúdio <laughs> sem saber. Mas por que você estava jogando também na Confessa? Por quê? Você estava, você era o clone, você já era dois. Porque, era... porque eu estava, eu tava ou era isso ou eu ia entrar numa num, num burnout que eu ia ter que parar de gravar. Mas então a, a... assim, eu eu falei, eu dá para eu eu vi, eu decoro muito bem. E aí eu falei assim, dá para fazer sem decorar. E aí e aí eu comecei. Eu só fui parar com isso em, em Avenida Brasil. Depois da de Avenida Brasil, que eu comecei a fazer muita série, aí eu comecei a gravar menos e com mais tempo. Aí eu, aí eu voltei a ter o prazer de estudar, porque é prazeroso. É muito melhor estudar, mas tem momentos que não dá. Não tem tempo, pense. Não é um conselho meu falar assim, não decore. É assim, às vezes não dá, às vezes não dá. Às vezes você tem que ter uma saúde. Mas você entrou em consciência ali com a galera que estava no staff da novela? Falar assim, ó. Ou não, eles nem sabiam você Não, só... nem sabiam. Nem sabiam. Isso só foi ficar famoso lá, no, lá em Avenida do Brasil, depois de um tempão. Nossa. É, só eu uma matéria uma, uma, uma vez que eu pegava na hora o texto e tal. Mas a diretora, o diretor não ficava, tipo, meio assim falou, Oxi, fugiu, hein? Ah, não, o Murilo tá mandando bem, deixa. Não, porque eu lia. Você é em cima das coisas. Eu do... tava com o texto na mão. Isso, isso a gente podia ter. E aí. Enquanto você está passando aqui o texto, eu passo uma vez com os atores, já meio que sei. Aí a gente vai passar meio que como é que vai ser a cena, as marcações. Mas nessa época aí você. Conseguiu... você já, aí você decora, na hora de gravar você já está sabendo. Mas você conseguia colocar caco seu, você conseguia colocar. Ah, ah sempre, sempre. E outra Sempre, dúvida, quando é... você gravava você com você ali, você ficava olhando para nada? Como que era essa gravação? Não, eu tinha um amigo meu que ficava... É, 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 às vezes, quando a gente ainda não tinha essa tecnologia, então eu precisava de alguém parecido de costas. Então era um amigo meu que ficava de costas, Nossa. Zé Maurício. E o trabalho, deve ter dado muito trabalho. Você gravava Deu. uma cena aí e tinha que. Deu muito trabalho. <laughs> e um era moreno e o outro não era. Eu, então... Porra, cara, tomava banho pra fazer o outro lado. Nossa. <laughs> Você ficava o dia inteiro gravando. É. Quanto tempo foi a gravação de clone? Foi ah. ah, foi mais de um ano. Mas pra ele foi três, né? Foi <laughs> é, porra. Foi mais de 200 capítulos, cara. E quando chegou a ideia do cloning, do seu personagem, o que, que você achou na hora? Tipo, meu Deus, você nem tinha noção que você ia trabalhar tanto, você já sabia como na, foi? Na época era importante para mim. Era importante, era uma posição é, na minha carreira que era importante. Foi o primeiro protagonismo assim? Foi, das oito foi. E aí era um, era um lugar de importância, eu tinha que... Agarrar, né? É, eu tinha que fazer, era bom para mim. O que todo mundo te perguntou e você já cansou de responder, três salários não. Não. Mais mais que um. Não. <laughs> então você teve que representar mesmo. Ainda Nossa. paguei três vezes. <laughs> é. Caramba, é, é duro, mano. cara. Caramba, que a gente. Eu que jurava, ainda era começo, mano. ainda era moleque, ainda não era um ator consagrado quando eu fiz o clone. Não dá pra exigir Não, muita coisa. Não, imagina. Só faço se vocês me derem o dobro. Você fala, tá bom, imagina, fulano aqui tá fulano aí que vai bom, fazer cadê seis. seis... É, é, <laughs> é, cadê aquele que, que, que falou que ia fazer de graça? Chama ele. Chama o menino. Cara, calma aí. Da clone, a gente falou muito de Avenida Brasil. Pra Avenida Brasil, são 12 anos, né? 12 anos. Nesse meio tempo veio a América, também foi um muito sucesso. Também tinha a música. sou louco, por Essa novela. Nossa, velho. Eu sempre curti muita cultura de rodeio lá na Rua de Foi Barretos? Fazer. Não, Barretos, mas em Osasco tinha. Ah, mas você tem que ir a Barretos um. um não, já é fui, uma, já uma. Fui. Ah, Já foi. Mas na época. É um não mundo, ia. né? Que é outro isso, mundo. É, uma, é outra. É outra Um outro milhão da, é de um, pessoas. É, é muito legal. O. o América ela, ela fazia baseada ali em Barretos ou era mesmo do, do daquele rodeio americano? Por isso a América, Eu não lembro tanto. Assim. Cara, a gente foi para Barretos, a gente filmou coisa em Barretos e depois a gente. Acaba tudo que vai pro Rio, né? E aí faz num cantinho fingindo que é Barretos, mas. <laughs> é no Rio. É, é no Rio. <risos> <risos> a América foi depois do clone? Eu não, não não sei ali as datas. Não, Não, antes. não a América foi depois. Foi depois. depois, depois. Foi depois. 2006, sim. A América pô. foi logo depois, eu acho. É. Qual foi, foi outra novela ali nesse, antes de, de, de Avenida que Porra, cê... cara. Foi várias, né? Foi, foi. Sabe que eu não fiz tantas novelas assim. Eu, eu nunca fui um ator. Depois que eu comecei a ter um lugar assim, eu comecei a espaçar bastante, descansar. Hum. É bom espaçar para a imagem não ficar gasta. Se tem esse pensamento ou você Quanto mais me chamaram Eu porque... acho que é pra gente ter energia. Ter uma vida. Sabe? Né? É. Eu quando eu tava. É, é, quando você viaja, quando você vê coisas, agora mesmo, eu tava viajando, aí eu tava lá na casa do, do do escultor Rodin, né? Que tem umas esculturas no meio do jardim. E tem umas esculturas de, de, de bronze grandes assim. E aí eu olhei assim, a gente tá fazendo um filme, né? agora eu estou desenvolvendo um roteiro Foda. e aí quando eu vi aquelas esculturas eu falei claro eu tenho que chegar a essa cena aonde a mãe está procurando a filha no meio da floresta e tem essas esculturas porque eles são é, uma coisa meio Harry Potter eles são transformados em pedra e aí eu eu, eu vi eu, eu vivi aquela cena eu não teria essa ideia se eu não tivesse lá esse insight, né, né? então assim é importante você sair é importante você respirar, ver outras coisas que não tenha muito a ver com o que você faz. Porque você nunca sabe de onde vem a inspiração. Mas At... você já deve ter metido uma novela atrás da outra aí. Que às vezes eu vejo ah, atores já... e atrizes que eu falo, nossa, ela tava na no novela das oito, agora tá na das sete, que emendou uma na outra. Não, mas eu levava um ano no mínimo pra de, um, de uma novela para outra. Entendi. É, acho que emendar, acho que posso ter emendado uma vez só. E deve ser uma loucura. Que você é porque mal você personagem. não tem descanso, cara. Novela é uma coisa que ela é tão grande que ela termina muito depois de já ter terminado. Ela termina depois de ter acabado. Você fala assim, eu oh, já não tenho mais energia. <laughs> não vamos mais fazer novela, nunca vai. Todo mundo fala isso. Aí chega um papo. Ah, é aí o ano que vem já faz, já tá tudo animado. Mas acho que mas é no... porque cansa muito. É muito trabalho. É a, muito trabalho. A novela acho que pro ator, atriz brasileira assim é algo muito grandioso porque eu acho que é não o tem nosso carro-chefe, né? Não tem nada no Brasil que se é... equipara a novela, mano. É o, no... o que a gente faz de, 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 de bom. De... Quer dizer, claro, agora a gente está começando a fazer tudo. Né? Faz séries, faz tudo, mas assim, a gente veio da novela. Pô, a Avenida Brasil foi licenciada em mais de 100 países, não sei é. quantas línguas, do... uhum. dentro, se Você já assistiu dentro. alguma dublagem sua? Já assistiu. A ah, volta e meia manda, né? Mano, japonês. A volta deve e ser meia manda. Né? A japonês eu nunca vi, mas já vi coisas. Cara, não. Na Rússia a gente é conhecido igual é conhecido no Brasil. Você já foi Se lá? Você foi para lá, a galera. Porque mas... Eu falo Rússia porque assim é muito outra cultura, né? É. Porque tem Portugal, tem Angola, né? tudo fala português. Agora é, é um pouco Espanha. Agora a Rússia. Completamente é outra, diferente. E eles são você apaixonados já, você já foi dela. nesses países? Nunca foi a Rússia. Avenida. Nunca fui à Rússia. Queria ter ido na Copa, mas estava para novela. E você é famosaço lá e nunca. Nunca mandou. Nunca, nunca aproveitei. Russo, marcou, olhei, nunca. <laughs> Tem que ir, pai. É, fazer uma mexã na Rússia. <laughs> Porra, velho. levar um, um malbec, um blá, pra Rússia. lá <laughs> eles tomam. Qual outros países? Esse bebe. <laughs> bebe. Qual, qual outros países que você é fenômeno lá? Tipo, a Rússia. E... Ah, Portugal deve mudar Portugal, Portugal, Portugal deve Portugal. ser Portugal. demais. Portugal é. Cristiano Ronaldo é menino, perto <laughs> dele. Menino. Eu tava, cara, eu tava andando agora na, todo todo em casa, em Londres, no frio do caramba. E aí uma pessoa que é isso, no meio da rua. Aí oi, não sei quê, aí foi, é, pô, era uma, era uma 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 mulher de Angola. Caralho. É, e me reconheceu só aqui, ó. Aí você fala assim, caramba, porque eles estão muito acostumados a ver a gente mesmo. Todo dia, filho, é. chorando, torcendo. Uhum. E quando veio o papel da Avenida Brasil para você? tô te perguntando. Você já viu o seu personagem? Você imaginava que essa novela ia ser tudo isso? Não, a gente não imaginava. E aí isso, imaginou não. que Tufão ia virar sinônimo de. Ó. É. Convivi com isso. <laughs> convivi com isso. Nossa. Porra, não, vem. e foi maravilhoso, né? Porque assim foi um encanto tão grande eu fazer uh, uma, um, sabe, um cara que era traído. Que na outra novela eu fiz uma coisa parecida, que era uma, um, um tema que não era que ele era um, né, um. Na época chamava o Corno, do, enfim. <laughs> Mas assim, era um cara que a, a mulher se apaixonava por outro. Aí, te juro por Deus, saiu no, no jornal: Murilo vai emplacar outro corno. Puta. Ah, falei, porra! Vai emplacar, vai emplacar outro corno. Emplacar outro é demais emplacar. Mas a galera na, na rua ficava te chamando. Porque eu sei que tem gente que não sabe diferenciar o ator do personagem. Sim. Então vê o ator na rua, ê, corno! Ei, porra, Tufão! tufão! É, <laughs> tinha muita brincadeira, assim. E tufão é aquela coisa, né? Não adianta que eu vá fazer na minha vida, eu vou morrer como Tufão. O <laughs> que, que você acha disso? Eu acho ótimo. Sério? Morrer corno. <laughs> Eu Mas o Tufão não só tinha só. Tu fora da hora. Não, ele era Flamengo, legal ele é. pra caramba. Mó, mó Cara, incontáveis vezes que eu fui no Maracanã e eu ouvi a torcida pedindo para botar Tufão. <laughs> tufão é. É. é um símbolo, foi né? Muito legal. Ele Você é foi... louco? gostava do Leleco também, pai. Nossa, Nossa mano. É. Era o pai do Tufão. Moleque <laughs> ligeiro. É, o Caruso. É. Caralho, vou Essa novela não dá, essa novela era. É... Era muito boa, era muito bom. Nossa! Né? Era, era muito bom o, o Carmarinha Cuxia, que a gente chama, né? Que ali, é, estar a ali a entre o, os atores era muito era bom. Era muito bom. Marcelo Novasco, que é, porra, meu, meu brother de muito tempo. Isso a faz Adriana. diferença? Pra hora. Faz, faz de toda diferença. Faz toda a diferença. Porque eu fico imaginando que deve ser muito difícil você saber se uma novela vai bem ou não, só lendo talvez o, o enredo, o roteiro. Acho que. O sucesso não máquina. dá para você saber, não você faz um atrás do outro. Né? Com certeza. E você vê que a gente emplaca fracasso atrás de fracasso. Achando que vai dar certo. Então, você assim. Se fracasso a gente... também, você olha e fala assim, hum, fracassei. Porque eu acho que só foi um, talvez um. Não bateu tanto. É, a galera não entendeu. Ou aquilo que você falou do teste, talvez, tipo assim. O momento era para Avenida Brasil, aquele momento. E aquele momento era para clone. Talvez. Cara, mas, por exemplo, falando sobre é, é, televisão, a gente vive de número, né? Sim. Então, assim. Vocês são luta, muito Você cobrado. tem que ter. Não a gente individualmente, porque a gente é parte de um conjunto. Eu tenho certeza que se o Luciano Huck não, não, não der os pontos, ele é cobrado. O nome dele está ali. Ali é um conjunto de pessoas né, fazendo aquela coisa funcionar dependendo de todo mundo. Então a gente não sabe. Mas é, é, fracasso também é muito bom, cara. Eu é muito bom. Você. É. você aprende. Eu, tem gente que fala assim, ai, fracasso é uma maravilha. Para a profissão, o sucesso é, é sempre o esperado. Né? Mas pessoalmente, se eu pudesse escolher pessoalmente, sempre fracasso. Sério? Porra, onde você aprende eu cresço, muito mais. Onde eu cresço é no um fracasso. Não adianta falar, pô, tu fez um puta papel e não sei o que lá e. Sabe? Eu... Aonde não dá certo, que você fala assim, pô, o que, que eu podia ter feito de... diferente? Aonde que a gente podia... Aonde você para para pensar? aonde Mas você Onde esse você momento... volta pro chão, sabe? Se você fizer um saciador, da daqui a pouco você tá hum. achando você realmente teve que esse Você esse momento sabe? de reflexão depois de um certo fracasso seu? Se ah, assim... sempre tenho, sempre tenho. Foi aqui. Mas foi algum pontual? Hum... Ao... Não sei, cara. Não sei se é... Não sei se é uma coisa que ele só te bota mais no chão eu acho que é isso né tem uma coisa de te botar no chão que é muito bom Ó, mas tipo, depois você não é de... o dono da verdade você não sabe é, tudo tá, tá vendo lá. você achou que era assim mas não é mas depois de 30 anos de profissão maduro você ainda ainda tem consegue fracassar tipo porque eu acho que que chega só papéis chega só coisas grandiosas para você hoje em dia é o que a gente imagina de um ator de seu tamanho. Mas a competência para fracassar é enorme. <risos> <risos> Isso aí é uma coisa que você não, você não sabe, cara. É... Até agora, porra, o Rede Globo está com novela no, no, no ar que não está funcionando. Uhum, uhum. E gente que está fazendo aquilo ali há um tempão. Que é totalmente não normal. não é fácil, cara. É. Pô, ainda mais assim pois acertar do jeito que vocês acertaram no remake eu acho que é muito difícil eu achei tá a mesma história aquilo ali para mim era, era furada sério você é. achou que ia ser uma furada eu achei que era furada e por que, é. que você aceitou eu fiz por um acaso <laughs> eu gosto desses começa assim que <laughs> por, quê, por um acaso eu não devia ter feito porque eu sou displicente se eu tivesse lido eu não teria feito pelo entorno do negócio tá. eu tava voltando de viagem ah. e aí eu ia pegar eu ia pe pegar um avião, aí eu ia, né, eu ia começar a fazer Pantanal. E aí eu é, é, a gente pega um avião e vai para Campo Grande, né? E aí o avião, né, fez escala em São Paulo. Eu já fiquei meio chateado. Falei assim, porra, por que porra. não foi direto para Campo Grande? Que saco. <laughs> Tudo bem, fomos para Campo Grande. E aí quando a gente chegou, tinha um cara numa picape, né, que é o motorista que foi me pegar. Eu falei: "E aí, melhorinha 40 minutos até a fazenda?" Não. Ele ficou branco. Era um 8 horas. E aí, minha é se eu 40, soubesse ele... disso. E aí a gente foi no ódio. Não, eu com ódio. Acho que uma hora e meia com ódio, ainda esperando 7 horas. Aí você entra na estrada de terra com um buraco. Aí você fica mais não sei quanto tempo assim. Ó. Nossa. E aí tem uma coisa que eu não sei se é uma particularidade do Pantanal, que para você acessar tal fazenda, você entra por dentro de várias fazendas e aí tem uma porteira duas porteiras onde né? você entra passa na porteira Sai. fecha a porteira abre a outra passa e eu como era o ator o motorista ele descia abria a porteira passava não, aí não. voltava abria. aí chegou cara, a cara quarta porteira eu falei eu deixa deixa que eu dirijo <laughs> deixa que eu dirijo você eu, dirigiu. Já, eu já tava com ódio daquele negócio deixa que eu dirijo você desce para falar palavrão né abre essa porra dessa porteira <laughs> e vão embora cara eu cheguei muito tarde mas eu cheguei quase que no arrependimento já eu falei assim errei, errei a novela <laughs> não, não queria. Tá, errei a novela e aí no dia seguinte eu chamo lá a pessoa lá da produção e falo Luciana tá esquisito isso aqui porque é assim <laughs> Tá, Murilo, segunda-feira, terça, quarta, quinta, oito da manhã no avião. O que é avião? É uma, é, uma, é uma locação? Não, a gente vai de avião para a locação. Você Óbvio já achou que, ele... que você já estava na locação? Não, é um aviãozinho, aquele que você abre a janela. É um moto de água. Aquele aviãozinho pequenininho que você acha que não vai dar certo. Você tem medo de voar? Porra, ele, eu Desde quando muito... ele chegou, ele está falando se que eu Se você entra aeroporto... num avião desse, então... Nossa, eu tenho muito medo. Aí eu falei, se eu soubesse disso antes, eu não teria feito. Nossa, então você começou bem zaço. É. Você ia todo dia <laughs> pro 7, né? Todo dia. E aí começou assim. A eu primeira vez horas? do avião? Não, a primeira vez do aviãozinho. Como é que foi? Primeira <laughs> vez Abaix, do avião. Paz, cara. Eu achei que não fosse. Eu, não, eu, eu achei que não fosse subir, porque quando ele sobe ele é muito leve. Então o vento dá uma jogada nele. <laughs> ele fica meio. Sabe? Nossa. É, ele faz assim. Nossa, ó. nossa, nossa, é. nossa. Exatamente. Quantas pessoas davam? E aí? pior duas. duas na frente <laughs> e quatro atrás meu Deus e aí eu pedi para ir na frente com o um piloto esses aviões é dos acidentes mano. não ha. presta atenção <laughs> aí eu, eu pedi para ir na frente com o um piloto e, e tem aquele aquele banhozinho que fica né meio que fantasma na tua frente Sim. indo para trás foi aquele que tá mexendo aí eu comecei a porrentar, eu comecei a ficar grilado foi assim se acontece alguma coisa com esse cara é que Só ele sabe. É. Aí eu comecei a perguntar coisa pra ele, fingindo que eu tava interessado, ele, mas eu queria aprender. Eu falei assim: se esse cara tiver um treco, eu vou ter que posar essa merda. Aí eu falei: ah, como é Deus. que é? Ah, puxa aqui, né? Quando você vai posar, né? E eu comecei a pensar em anotar os <laughs> negócios. Porque eu falei: se der uma merda, eu vou ter que pegar esse negócio aqui que tá. Um o E aí, começar, eu vou fazer. Mano. E aí, é, mas. Nossa. E não tinha. Nem, nem era aquele avião que você se comunica com a torre. Não tem isso. E era quanto era tempo só... de voo? Quanto tempo a de, de voo? Fazenda, vamos descer <laughs> ali. Quanto tempo de voo era? Era, era 20 minutos. 20 minutos é. desesperador. E pior que depois você começa <laughs> a querer terminar cedo pra voltar no aviãozinho. Senão você tem que voltar de carro que são 3 horas e 50. Isso nossa era todo dia? Senhora. Todo dia. Era pior levantar voo ou pousar? Decolar ou pousar? Porque... Eu acho que decolar, porque decolar você acha que alguma coisa vai dar errado. Né? Nossa, porque eu, eu quero pousar, ele meio que tá planando, você acha que vai dar tudo certo. Nossa, então, seus primeiros é... dias ali foi. Você ficou porra. Porque que hora que... você acordava? E que hora você chegava no set? E que hora você ia dormir? Porra? A gente acordava muito cedo. Acordava tipo 5h30, 6 tomava café e já pegava. E aí tinha os aviãozinhos saindo. Ah tá, então vocês ficaram um tempão na locação. Pensei ah. que se todo dia vocês pegavam aquelas 8 horas pra chegar. Né? Não, não, não. não. Um A gente ficava ali, aquela base numa ali. Numa fazenda que de lá saiu o aviãozinho pra locação. Muito borrachudo, muito, muita coisa. Tinha um Mato. bicho. Sim, eu não lembro de ter muito mosquito, cara. Não lembro de ter Eu muito ruim com essas coisas aí. E o que, que é. acontece nessa situação? Você meio que foi pra uma missão. Tipo, um, vou pra lá, você não conseguia ir Tô voltar pra sua cidade. Que, como que foi isso? Ah, a gente bebia. <risos> <risos> a gente bebia. Tinha que caçar em coisa a fazer. volta pra de uma fazer. fogueira e, e ficava falando besteira <laughs> pra ver se animava. <risos> <risos> Porque até então, a novela não tinha ido pro ar. A gente não sabia se isso ia ser um sucesso. Para mim, eu falei assim, cara, vamos olha só. <laughs> a gente está fazendo uma novela que ela foi um sucesso estrondoso numa, um, no outro, numa outra emissora, que praticamente nem existia na época. Uma emissora que bateu a Globo. É a manchete. Pantanal foi feito na Manchete. E aí ela foi feita em 1900. É, eu, eu não vi Pantanal porque foi exatamente quando eu estava nos Estados Unidos. Foi em 89, uma coisa dessa, deve ser. E aí eu pensei assim, de 89 para cá, 2024. Muita né? coisa mudou. 85 <laughs> anos, pai. E, se, e é uma coisa, por exemplo, imagina a expectativa de quem viu que é Pantanal. Nossa, é verdade. E o pior que a expectativa, ela cresce dentro da nossa cabeça. Eu falava, por mais que a gente faça uma coisa boa, como é que a gente vai superar a expectativa de uma pessoa que está fantasiando uma coisa que nem era desse jeito naquela época? Ela viu desse jeito. Porque, porque você vai te... fantasiando. Você viu o touro bandido, você fantasia ele até hoje. Se Sim. você vê ele hoje, de repente você fala assim: ah. Fui assistir coisas <laughs> que eu fantasiava? É. É Outro verdade, dia, fui é assistir coisas que eu fantasiava com comigo. Tipo, nossa, isso aqui era muito bom. Não pô, tem aí. isso? Aí eu você fica frustrado. Uma é uma merda? É. Lembra um show de piada que a gente foi ver? De um... hoje eu falei, em dia a gente não, eu uma nossa, sem eu via muito disso, isso aqui tá uma merda. Uhum. Isso é total razão, isso porque é, é um o momento que você pega a pessoa e outra. A pessoa você que tem... assistiu o... o Pantanal, hoje ela tem 35 anos mais, pô. Você ficar só querendo agradar essa pessoa, você não agrada o... os novos novos. Não, e aí tinha, eu falei assim, a gente não vai suprir essa expectativa, mas nem. E é essa coisa, cara. Quando é. Esse, esse tipo de, de sucesso esse fenômeno cara alinha tudo de um jeito que é quase que um milagre você isso não é isso não é isso não é, isso, isso não é programado você ficou quanto tempo nesse processo de pegar avião de a gente empresa? foi duas vezes ao Pantanal a primeira vez a equipe toda ficou dois meses a segunda acho que um pouco menos porque a segunda é, é, veio uma onda de covid que todo mundo começou a pegar a covid no Pantanal e aí chegou uma hora que não tinha mais o que fazer lá porque ninguém podia filmar aí voltou todo mundo antes mas foram duas viagens para lá você falou uma coisa que eu fiquei na cabeça tipo assim... vocês vão gravando antes da da novela lançar quanto tempo é isso quanto tempo de gravação quantos episódios tem que ter para lançar uma novela é, como é um que funciona mês, isso é. É. a gente começa um tempo antes porque a gente tem que começar com uma, um certo respiro de capítulo para ir o ar. Uhum. Mas não, é uma gaveta de o quê? De um mês de, de novela? Nunca chega a um mês, mas deve ser entre 10, 15 capítulos Duas de semaninha. frente. Porque também não, precisa, não, não pode ser com tanto capítulo à frente, porque novela é uma coisa que você adapta com, com, com a receptividade do público. O público escreve junto, É, o público reclama, o público gosta de um personagem, não gosta de outro personagem. É, aquela minha cara, minha primeira novela, cara, aconteceu uma coisa que eu, foi a coisa mais triste que, que eu já vi na carreira de, de, de alguém, que foi é, é um núcleo que não deu certo e, porra, tacaram fogo na casa e mataram todo mundo. Um núcleo que não deu não certo. Não pensaram numa não gostaram, desculpa melhor? Falou, não, mano. matou todo mundo num, num incêndio. Imagina a diretora chegar e falar... Oh, vocês aí, é. tudo ruim. Põe fogo na casa. Você achou? Que você ia fazer essa novela, né? <laughs> mas, mas também, assim como aconteceu com você, mas deve acontecer muito ao contrário também. De um ator Ah, Foi um o um meu personagem. É. Foi na mesma novela. É. Será que esse cara correu de você? No, não, porque não foi eu que taquei <laughs> fogo. Rolou alguma coisa desse tipo que você falou: Nossa, tô perdendo espaço, tô perdendo espaço. Aí você foi e conseguiu recuperar? porque eu não lembro de você ter perdido espaço em novela nenhuma não eu nunca eu nunca eu nunca eu nunca liguei para essas coisas gente que, que reclama que tem menos fala do que outro eu não, sei, eu, não eu nunca entrei nessa vou fazer eu nunca o meu, entrei nessa. tá tudo bom é porque eu achava eu, eu sempre achei que se eu faço se eu faço um personagem interessante o bastante eu não preciso nem falar entendeu não preciso falar mais 12 não. falas a mais do que a outra pessoa. Às vezes, sabe? Um silêncio é muito mais impactante do que ficar... Então, essa coisa de texto, de tamanho, de... Sabe, sabe o que quer é? Maturidade, irmão. <laughs> blanc. Não tem como. Uma coisa que eu quero saber é porque você agora está dirigindo, está escrevendo roteiros também. Desde quando você tem essa vontade dentro de você? E quando você conseguiu colocar isso em prática? Teve o Pérola recente, né? Aham. Que eu queria muito saber sobre isso, porque eu estava vendo algumas coisas você falando sobre e tal, que essa história já é já está certa, tem 28 anos. Como que é isso? Não, a é, Pérola foi aquela coisa que estava falando, né? Eu fiz teatro junto com... Eu, eu fiz teatro com Mauro Haze. E aí o Mauro Haze me chamou... Mauro Haze é um cara que fez muito sucesso na década de 80 e começo de 90. E no começo de 90, 94, ele me chamou para fazer a próxima peça que vinha depois de Pérola. Eu não conhecia o Mauro e ele me chamou para assistir a peça e depois a gente ia sair para jantar e eu fiquei muito impactado com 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 Pérola. Quando eu vi eu virei para o Mauro e falei você tem que fazer um filme. Era uma peça de teatro? Era teatro. Era e fez muito sucesso. Era era a, a peça ficou famosa no elenco porque eles mudaram de de classe social. Todo mundo comprou um apartamento todo tudo com a peça. Porra. É, foi o mas, mas é muito difícil pegar uma peça e transformar em filme? A gente, você tem que roteirizar, né? você tem que adaptar. Tem coisas que são teatrais, que você abre mão. Mas eu fiz uma coisa que tá, é entre lá e cá, porque o Mauro ele tem um lugar que é muito. Eu quis fazer a peça e o Mauro é um cara que morreu muito cedo. Morreu com 40 e poucos anos. É Nossa. É. E depois eu soube que ele queria ter feito pérola. E. Quando eu consegui os direitos para fazer, eu levantei. É, é, então é, isso ficou na sua cabeça por muito tempo. Isso ficou buru. na minha cabeça um tempão. Então era a vontade meio que da sua vida é, executar a Pérola. É, assim. não era uma vontade da minha vida, mas era um projeto que me interessava muito, né? Tinha o Beijo no Asfalto, que foi o meu primeiro projeto que me interessava muito. Tinha o Pérola e tem esse terceiro que eu tava falando lá das Estátuas. Sim. Era, era a minha trilogia no cinema que eu queria fazer. Então eu tenho esses três. Tem esse último agora que está faltando. E aí, quando eu levantei pérola, eu sempre quis fazer pérola do jeito que eu achei que o Mauro fosse fazer. O Mauro é muito almodova É muito cor, é muito colorido, é muito quente, é muito, sabe? É É, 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 é a peruca um e não sei o quê. Então eu fiz para esse lado pérola. Eu acho que ficou bem bonita. Cara, e esse, esse novo que você está fazendo, como que ele é? O Gostou? que ele puder falar. Né? É, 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 é <laughs> claro, né? Aquela coisa que a gente não pode falar, mas é, mas é um. Cara, é uma é um, é um projeto maravilhoso. A gente tem um. Tipo um Harry Potter na mão brasileiro Mano. que a gente está fazendo. Uma coisa que tá no ar aí, as pessoas sabem, mas ninguém se tocou. Entendi. E a gente já tá, já tá terminando o roteiro. Ah, você acha que começa a gravar esse ano ainda? Não, ano que vem. Esse, esse é um filme grande. Então vai gravar ano que vem para talvez ser veiculado no outro ano, 25? É, a gente. 24, Aí depende, 26. depende. É, pode ser 25, segundo semestre, depende de quando que a gente começa a filmar. A gente tá ainda mal ou bem no começo do ano, em março. Como assim? Não é que dá para fazer. De repente dá para fazer esse ano, mas. É, é, é que não pode ser corrido, né? É. E é maior ainda, tem que fazer com calma. Quanto tempo é para fazer um filme desse e você falar, tá pronto? Nossa. Cara, leva um tempão. Eu imagino. Leva um tempo muito maior após do que a filmagem. Porque a filmagem é tão caro pra você ver. <laughs> o meu primeiro filme, o beijo, eu fiz em 11 dias. Isso tem que ir pro Guinness, cara. 11, 11 dias você de... fez o filme? É. Porque, Porque a gente 11 tinha dias. que acelerar. Porque não tinha dinheiro. Câmera é caro, locação é Você tem que fazer, é tudo caro. Todo mundo fala que é muito caro o cinema, é caro assim, não precisa falar dos seus específicos, mas é caro o quê? Uma diária? Não, Às vezes é, é caro, caro. Não, não é que é caro, é que não tem dinheiro, é muito barato. Eu fiz o beijo com um milhão de reais. Entendi, agora entendi o barato. É barato. Quiser, mas é não barato. tem recurso para isso. Mas não é barato para sair do meu bolso e falar assim, ah, agora eu vou fazer um de três, agora eu vou fazer um de quatro. Né? A gente tem que ter esse recurso. É barato no né? No Levantar cinema. esse dinheiro é fácil. Só que não é fácil levantar esse dinheiro para cinema. Tá difícil Sim, ainda de... hoje, pra caramba, essa parte, Murilo? Porque você entrou nesse, nesse lance de dirigir. Eu imagino que é uma vontade sua de, quanto, de muito tempo. Eu queria que você falasse ah, disso. Eu Sim. acho que eu demorei um pouco para dirigir. Às vezes eu me culpo um pouco de falar assim: porra, demorei tanto para dirigir, que é uma coisa que eu estou gostando tanto. Mas ao mesmo tempo, eu acho que se eu tivesse dirigido antes, não teria ficado do jeito que ficar nos meus filmes. Eu acho que teve essa coisa da maturidade, essa coisa mal black. Puta branca. <laughs> é. acho, acho que tem um negócio que é isso, cara. Quando eu. Sabe, eu, é, é, se eu fosse moleque dirigisse um filme, cara, quando termina uma cena, tem uma fila de pessoas te perguntando coisas um de cada canto. É o figurino, não sei o que lá, e não sei o que lá. E você tem que estar tá com aquele conceito todo na cabeça para saber responder todo mundo. E tem que dirigir também pessoas que fazem a sua profissão, atores. É, eu fico imaginando o quão é. difícil é. Porque você tem seu jeito de atuar, os outros atores têm o dele. Mas isso é que é legal. Você não eu, se intromete não, nisso. Não, a minha vontade de continuar dirigindo é exatamente a minha relação com os atores. Porque eu falo a língua deles. Você né? é um... E não é muito ator, e não tem muito diretor. Que entende o universo do ator. Você já pegou, não precisa citar nome, pelo amor de Deus, mas tô falando assim, cegou e falou assim, pô, tá, não tá entendendo, pô, não, não sabe o que, que a gente precisa fazer. E é isso que você tá dizendo, tipo assim, tem um cara que já foi ator e é ator, né? Durante 30 anos, chega lá e fala assim, ah, aqui ó, aqui mais fácil, vamos lá, faz assim, pai. Você teve alguma coisa assim, pô, você aí não tá sabendo o que tá. Lidando. Não, a gente a gente limita. O ator é uma condição humana, né? É uma condição é, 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 é a, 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 como é que eu posso explicar? É uma se você tem por exemplo uma cena em que você tem que se emocionar em algum momento, não tem como você calcular isso. Você vive de esperança daquele momento acontecer no momento certo e você está ali dentro. Não é que você vai pensar no ator morreu? não, aí não sai. Então assim, você tem que proporcionar esse momento para o ator no set. Ele tem que ter confiança em você, né? O ator ele tem que estar, tá, porque o ator é um cara que ele precisa ter confiança. Ele precisa estar tá principalmente de no diretor. Entendi. Ele não precisa estar, tá, é, tá triste, mas se está todo mundo ali focado naquele momento, né? Eu acho que esse chega no meio o sentimento ele aparece, ele, ele fica verdadeiro, fica fácil fazer. Agora, tem atores que não chegam nesse lugar. Eu tive uma cena que um ator era, era um texto desse tamanho. E era lindo. E a gente fez, aí não, não conseguiu fazer, a gente fez de novo. Não conseguiu fazer, aí eu fui diminuindo, um diminuindo, diminuindo, até que eu tirei. Eu tirei, porque a cena precisava estar tá nesse lugar. E ele, por algum motivo. Não contigi, não que é muito atingir. normal às vezes você não consegue às vezes simplesmente você não consegue eu ao invés de, de expor ele e deixar ele num lugar onde estava claramente desconfortável é de eu não tive mas isso eu tirei é um mas, cuidado e às vezes você às vezes eu vejo isso outro dia eu vi isso na televisão uma cena que claramente todo mundo não estava alcançando aquele lugar então tinha que ser direcionado para um outro caminho para você não expor, inclusive, os atores. Que fica... é, mas ele não atrapalha a, a obra ali? Você tem várias formas de contar. Uma... Você sabe que Sim. uma vez, é, eu tive um irmão que morou muito tempo fora. Morou em Paris. E aí, eu nunca mais me esqueço, ele chegou, era moleque, mas já estudava teatro. E aí, a namorada dele chamava Veronique, que era uma francesa doida pra caramba. <laughs> E ela, fez, e ela contou uma coisa que ficou na minha cabeça. Ela falou que no, no enterro do pai dela, ela começou a rir. E ela não conseguiu parar de rir. E ela contava aquilo rindo. E eu olhava para ela e eu falava assim, gente: olha como é que é triste. Uma pessoa no enterro do pai, aquilo é tão forte que você começa a rir. E quando é que eu ia pensar? em fazer uma cena rindo no enterro. Quer Nunca. dizer, tem todos os lugares que você pode ir. Você pode não chorar, você pode não não conseguir chorar. Você mas de rir. repente você consegue rir e fica muito mais triste do que se você tivesse chorando. As pessoas vão ficar com dó de você. A risada do Coringa, sua... é assustadora, pô. É, que ele tá rindo no momento que tipo assim, por que não é pra ele rir. É. Isso é maluco. Caramba, Murilo, obrigado por isso. Que isso, que homem maduro. <laughs> isso aí é gente madura que pode te fornecer. <laughs> cara, Essa... cara isso, é verdade. Isso que o Mítico falou é uma coisa muito legal. De, de você, como diretor, agora, falar. Porque, tipo, querendo ou não, tá escrito ali, tem a trama, mas tem o fator humano. Pô, se você também não for Exatamente. humano com o fator humano. É. Cagou tudo. É, é o que a gente não é à toa, mas o que a gente passa aqui, é, às vezes, uma, uma, uma marca, uma empresa chega com texto, tudo, um brief todo pá, e a gente tem, às você vezes. Fica duro, ir... né? É, a gente fala: não, tá bom, mas deixa a gente pelo menos dar uma. Mm, botar nossa cara nesse texto aí, pra ficar melhor. Mas se você ler do jeito que tá, aí é muito óbvio que você tá fazendo aquilo porque te pediram para fazer aquilo. Uhum. Não é a gente aqui que tá brincando com a marca porque a gente gosta e acredita na marca e realmente acha que gosta gosto da fragrância. Aí, ó né você tá, bem, hein? Você oh, tá ó, bem a gente a gente confia na na, na, na nossa buticário com e certeza. a gente brinca porque é, é, é outro papo que falar certeza... sabe parar um pouquinho o programa e vender depois <laughs> vem aqui gente... aí você fala assim porra eles não querem vender isso você não não gosta mais mas o que você tá achando mais interessante atuar ou dirigir o que é mais cara dirigir é minha nova coisa é o, é tá o novo brinquedo, novo. é o carro novo. Caralho, que Deus. É, Deus. Não deu é uma, é o, ainda tá com aquele Delicada. cheirinho, né? Ainda tá com aquele cheirinho de couro novo. Mas então você acha, acha que vai chegar um ponto que vai chegar papéis para você e você vai ficar tipo mano? Não, mas direção, é bom mais... porque a direção ela, ela ela me propõe trabalhar em um outro lugar que eu possa respirar da atuação e ao mesmo tempo estar tá aprendendo em outro lugar então é mas você não vai parar é de trabalhar nunca então é. enquanto você está no você é. tá discussão de um está no outro mas é bom é, bom, é bom eu estou em cabeça. outro lugar eu tô em outro lugar fazendo rola uma resistência de com atores que pulam para a cadeira do diretor de tipo assim sei lá às vezes sabe o que você quer por mais que você vai errar mas você vai errar com certeza é isso que eu quero <laughs> eu quero errar eu quero errar sim. nesse estilo né <laughs> Porque as pessoas falam assim, pois, cara, esse menino fez 20 sei lá quantos anos novela, agora de repente vai querer dirigir. Então tem gente na própria equipe, não digo nem de atores, mas a própria equipe que desconfia, não acreditam muito. Então, sabe, é, esse é um lugar delicado, que você tem que manter uma certa, uma certa postura, uma certa. você tem que passar que você sabe o que você quer, que você não... Não arrumou um dinheiro porque você é famoso. Também tem isso, né? Arrumaram para Agora é uma então a é mesma coisa. coisa. Então você é, é tá se provando. Tem que se provar como diretor também. Você ator, todo mundo já sabe. É, mas, mas diretor... se você ficar pensando nisso, oh, isso é uma coisa que tem que vir naturalmente. Você tem uhum. que. Nos meus dois filmes, eu fiz storyboard do começo ao fim. Ele é todo desenhado. Sabe aqueles bonequinho? Uhum. Né? Tudo, tudo, do começo ao fim. Porque eu... Por medo de chegar no set e falar assim... Caramba! E agora? Como Me é que perdi. eu vou botar essa câmera? Que lente é essa? Então, assim... Eu sabia tudo que eu queria. Tava no papel. Tá aqui, ó. Isso aqui. Depois vamos fazer um aberto. Depois... Você vai parar no, nessa sua trilogia aí? Ou você acha que vai continuar? Não, eu vou embora. Da hora. É, claro. Isso é fazer. muito da hora. Porque eu assisti Bingo com a minha namorada, né? Eu assisti eu falei... Que isso? Caramba! E eu... É pecado meu, né? A gente falou assim, pô, tô, tô, tem que assistir mais coisa brasileira tal. E na hora que eu vi isso, eu falei, não. Murilo vai lá, vamos é trocar né? essa ideia. Quando o Lázaro também veio, que também pulou pra, pra ser diretor agora. Aí eu falei assim, não, tomara que cada vez mais atores, atrizes foda, assim, comecem a também. Não só, tipo. Comecem a executar as coisas, escrever, porque eu imagino que a cabeça de vocês, cara, é muito criativa, não tem como. O Lázaro fez o meu primeiro filme. Eu vou passar pra vocês o link. Que é, é, é muito legal. Que é a. É uma mesa de atores que sentam para começar a, a, a falar sobre e ler sobre o Nelson Rodrigues. E aí começa, de repente, tem uma cena acontecendo atrás. E aí você começa a entrar no filme e você volta para a mesa. É como se mesa. fosse oh, você é... entra dentro do pensamento da pessoa. É, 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 é vira uma cena, assim, uma coisa que está aqui ah, na mesa, fora. de repente, tem um cenário que se monta aí. E... Muito difícil dirigir alguém do pô, você também é desse escalão, mas dirigir o Lázaro Ramos você vai meu parceiro, vou ter que mandar nele, entre aspas. Ou, não... cara, Ou uma brincadeirinha faz lá de novo. Não, eu dirijo, eu dirijo muito pouco, cara. Ator. Eu acho que a conversa que precede o momento, ela é tão rica que quando a gente chega no set, eles sabem que história que eu quero contar. Então quando você chama um profissional, como essas pessoas de talento... Eles, eles chega um momento que eles estão na tua onda, que eles sabem o que você quer. E aí não tem muito. Ah, não, faz mais assim. Não tem, faz mais assim. Se Esse é tipo de... papo a gente já teve um tempão atrás. O, né? o diretor ele é meio que o técnico ali, de tipo assim, tem que trazer o elenco pra ele, dar uma conversada, vamos lá, tem isso que ser. Tem uma psicologia. A assim, tem que ter conversa conquista. É... Porque atuar o pessoal sabe, tem... né? Não, e as pessoas têm que se sentir seguras. É isso. Confiante em você. É, né? eu acho que tem que ter. Acho que tem que. Ter acho que tem que se estabelecer um um clima que sabe, é, é, é que todo mundo tem certeza que está um torcendo pelo outro deixa eu, eu, eu de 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 fazer uma pergunta, como que está o crescimento de atores e atrizes no Brasil agora que eu, eu imagino na minha época também, tipo assim, eu ficava pensando nossa, se eu fosse ator Pô, eu queria ter uma novela na Globo, na Record ali, no máximo. <risos> <risos> Mas aí agora estamos com os streamers, estamos com um monte de coisa. Tá cre... Como que tá o mercado de atores e atrizes? Está tá crescendo? Cara, não, tá... nunca teve tão bom. Porque Imagina, antigamente né? a gente só tinha Globo. E se não deu certo lá, meio que não é, deu certo em lugar. nenhum. você vai para onde? Então agora está certo. Sendo... Agora você pode ir para todos os lugares. A vida do ator é, tá melhor. Eu hoje acho dia. que ainda, ainda, ainda estamos nos entendendo. Né, os streams ainda estão se entendendo. Acho que ninguém fincou ainda, sabe? Ninguém ainda tá fazendo uma coisa legal atrás da outra. Ainda tá difícil, mas, a, a, mas tá, tá Vai rolar. A, a, tá aparece melhor. coisas legais fora da Globo. Você já vê coisa muito legal fora da Globo. Uhum. Né? Isso aí não tem volta. Acho que a pergunta é que não quer calar, Mítico, hum. é quando o skate entrou na sua vida. Você anda de skate ah, com seu filho, paz, né? cara. <laughs> rapaz, meu filho, meu filho ficou tão frustrado que a gente fez uma casa. Eu fiz uma pista de skate, a casa demorou tanto para ficar pronta que eu fiquei com medo de andar. Eu falei: não ando mais, não. Tenho medo de me quebrar nesse negócio aí. Mas você, não, você andava quando era moleque? Como eu foi? andava quando era moleque. Eu tinha uma. A gente tinha um amigo que era o único que tinha 18 anos de idade, um Fusca, que a gente dividia gasolina e ia para Campo Grande andar de skate, Sim, que era a única pista que tinha. Era em Campo Grande. Longe Que é caramba. interior do, do Rio, quer dizer. Era uma viagem, a gente passava lá o dia inteiro. Mas você foi inspirado em alguém? Algum. Cara, eu, algum não, professor, isso não. eu não lembro, cara. Eu Mas você não gostava não de manobra ou gostava só de andar? Gostava de pista. Não tinha muito street. Era pista mesmo. Sabia fazer um role? É, é. Porque você <laughs> subia no negócio. Disse, Mas hoje tá... você não anda mais? Não, eu só ando naquele. Meio que você surfa no. no, no sabe? Aqui, um skate grandão. É, não é nem bird. tão grande, tem um desse tamanho. É, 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 é assim. E, e, e ele tem uma, uma coisa no, no, no eixo dele que, que você ali. não põe nem o pé no chão. Você, com o movimento do corpo, ele vai, ele vai pegando velocidade. Nossa, Esse cê, eu gosto de andar. Você tá nessa. É, mas descer em pista eu não. Você anda na orla da praia com ele? Às vezes. Hoje Às é. vezes. Você é pode difícil. estar na praia e o Murilo não vai estar assim não, <laughs> É difícil. mente por, por amor. amor. É mas, difícil. Mas o que, que você. Ó, a gente estava falando do seu trabalho e tal, mas quando você tá de folga, quando você tá realmente com o tempo, que que o você, que, que você curte fazer? Fala aí. Cara, eu gosto. O, o que eu mais gosto na minha vida é estar com meus filhos, que é uma coisa que eu amo. E a gente tem, eu tenho, eu tenho uma, um ritual, quarta e sexta. É tu que fuma charuto? Não, mas. Você fum... falou que ia é fumar um charuto em Las Vegas. Sim. Mas não fumamos charuto em Las Vegas. Fumamos, sim. A gente tentou. A gente, tentou. A gente tentou. Exatamente. Tá, o tal tá cheiro de cocô, lembra que o Bertão <laughs> falou? Ah, é? Você, Você gosta, gosta de, charuto? de charuto? Eu fumo quarta e, e sábado. Pô, ele tem Quarto um dia e sábado, do charuto. Né? É. Mas, aqueles... mas como que é? Tem um, como que é? Um... Eu, eu fumo quarta porque eu não consigo passar a semana inteira sem beber. Então é uma boia <laughs> no meio da semana que eu. Quarta-feira eu. <laughs> Meu esquinho, meu charuto. Aí eu converso com meus filhos. Meu meu filho, às vezes, eu fico chateado, porque, cara, meus filhos. O meu menor. Onde ele vai estar aqui? Que ele tá fazendo música. Nossa, já já, com certeza. Ele tá. É muito legal a música. Pode. Qual é o nome dele? Pietro Antonelli, mas é Nell N-E-L-L-I que ele usa. Ele, ele tá fazendo umas coisas muito. O que é que ele tá ele fica que tipo de música? Ele tá tipo porca rolica, cara. Ele fica o dia inteiro no quarto é, compondo. É que vira, viu? E eu ainda falei assim: às vezes eu falo, cara, vai, vai pra praia dar um mergulho, vai pegar uma inspiração no mar. Mas ele fica, ele tá muito focado. Vai rolar. e eles e, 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 e ele almoça todo dia assistindo vocês dois. Sério? É, eu fico puto, né? Eu falo, porra! Conversa com nós, né, cara. Não, charuto é a noite. <laughs> Fica vendo esses caras aí o dia inteiro. Porra, cara. Um beijo pra você, cara. Ô, Nelly, logo você vai estar tá aqui. O é dia mesmo, que quiser não. vir também, aí, ó, tá as portas abertas. Seu pai já conhece nós aí, tá da casa. Tá, charutinho. E falar com, o, com, os aí fala com Aí os a gente fala da vida, cara. Não tem coisa melhor, cara. Você não tem filho, né? Ainda não, ainda, não, não. ainda não. Ah. sou doido pra ter. Pra Quantos lá. anos tem os seus filhos? Um tem 27, outro tem 18. 27 anos, beleza. É. Ele já deve ter te. Tipo assim, mano, quando você tem um filho de 27 anos, que é a minha idade, ah. deve entrar nos papos com o pai muito maluco. Que, você, que, que o pai não tava preparado, talvez. Sim. Seus filhos não já te pegou de calça curta, de tipo assim, tal pergunta assim. Se... Não sei lidar Cara, com Cara, você sabe que eu que trago mais. Sério? Você é, propõe? Que dá hora. Eu que trago mais. Mas também não fico inquirindo nada, não. Não fico. Sabe? Sou a, seu gente... Pai. Não, a gente. Não, a gente senta ali, fica muito... muito relaxado quando eles querem. Falar sobre alguma coisa, eles vão lá para varanda comigo, aí a gente conversa, às vezes também, quando não quer, não vai, porque eu também adoro. O <laughs> Pietra é maravilhoso, né? Ele fala assim, e aí, pai? Vai pra varandinha, tomar teu isco tomar teu charutinho, ouvir tua musiquinha triste. <laughs> <laughs> a <Tua musiquinha, risos> é minha triste. música triste é Miles Davis, é ela Fitzgerald não sei o que lá. E agora ele botou até numa música, numa introdução do Miles Davis, então assim, isso Porra. é incrível. Porque você vê... Cruzando a É, a, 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 a que por mim ele teve uma influência de... Ele ouve em algum lugar uma música dessa, ele, pô, ele já conhece, porque ouve muito lá em casa. E, então e, essa troca isso é... Isso pro pai, Mítico, de tipo assim, você tem um filho. Aí você vê ele, tipo, ah, música velha, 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 velha. Ele curtiu Triste. No... Aí dona você tá ouvindo ele ouvir a parada que você curte. Pô, colocou sabe? na música Ele pediu a dele... minha playlist outro dia. Falou, pai, manda aquela playlist pra eu dar uma olhada que é as as músicas João diferentes? Gilberto, Ella Fitzgerald e, e Miles Davis e Chet Baker e como que não... foi a, a, a vida deles? Eles sabendo, tendo que lidar com o pai deles super famoso todo dia na TV na Globo, como que foi a cabeça deles assim essa criação? Que você... não, acho que, não, acho que é normal porque não foi uma não foi não foi Já uma surpresa assim, para né? eles. É de repente o pai ficou famoso né não foi uma surpresa né quando você estiver filho não vai ser uma surpresa pô meu pai tem um podcast. esse podcast que todo mundo assiste ele já vai estar dentro disso nasceu né né é o ah, importante mas... é a gente ter essa naturalidade para lidar com isso né se eu fosse seu filho na escola ia ser insuportável eu vinha tirar uma onda ia ser, ia ser muito insuportável fala pai me busca aqui com vidro aberto por favor para aqui na frente fumando mesmo. teu charuto <laughs> Vem aqui me mostrar. Ah, eu só buscar. fumo à noite. Tem um motivo? Eu achei que vocês. Hã? Tem um motivo? Pô, é reflexão. É a vida. Você achou que a gente era É do o Malbec back Caramba, mas que a gente Reflexão, é... eu gosto de refletir é... também. Eu fumei Cara, é um momento. Você sabe, que... sabe que. Você sabe que chegou um momento que eu fiquei tão doido que assim, eu tava, eu tava com amigos em festinha. Eu queria ir embora pra, pra um casa tio? pra ficar sozinho. E fumar sozinho, porque eu fico pensando. E aí, se eu tô fazendo um roteiro, então, agora, como eu tô fazendo. Porra, cara, aí eu fico pensando no roteiro, aí eu fico fumando. Mas movendo. você tem alguém que você bate essas ideias para saber de tipo. pra ser um termômetro? Se não era coisa de bêbado? Não! <risos> <risos> Ele olha pô, ontem o que eu escrevi. É, é, o dia seguinte. Pode muito charutado <laughs> e. Eu, eu falo assim, <laughs> oh. não, pô. Porque às vezes a gente escrevendo alguma coisa você fala assim. Foda. Aí você lê no outro dia e você fala assim. Eita, tipo nós dois, quando alguém vem com uma ideia e falou, o que, que você acha disso? Não mas, não, mas não, mas eu não. Mas eu não produzo quando eu tô bebendo e fumando um charutinho. Ali eu tô pensando sobre o que a gente fez. Ah, aí eu falo, legal. pô, isso é legal o que a gente fez. Hein? Aí às vezes eu tenho uma ideia, aí eu só guardo aquela ideia, às vezes, anoto no celular que eu tive uma ideia, só pra gente botar lá no, no meio da história. Sabe? É um. É um Momento de análise. Indica um bom charuto aí pra gente. Aquele dia a gente fumou aqui o charuto. Ah, gente... seria ótimo, porque eu tô atrás de patrocínio de charuto. É? Olha, ah, aí. Ó, fica temos, a aí, temos, temos Coíba, que é o clássico, quer dizer, mais famoso. Mas tem Partagás, que é maravilhoso. Oi, de Monterrey, também é muito bom. Ontem eu tava. E o charuteiro tem o... o. Como que fala? O passa passo, né? Os cubanos tem. são melhores, o charuto cubano, mesmo? Cara, dizem que tem. Ah, dizem que o Brasil está fazendo um charuto legal. Eu ainda, por incrível que pareça, ainda não experimentei. Mas Aí. diz que tem tem uma turma na Bahia que está fazendo um charuto bacana. É o que eu ouvi falar. Porque o charuto cubano ele é muito complicado porque ele é muito mais caro aqui. E às vezes você não tem nem a certeza que ele vai estar tá tão fresquinho. Uhum. Porque aquilo ali é folha. né? Se ele passa não sei quanto tempo. Eu tenho, Sim, eu tenho aquele umidor né que é igual uma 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 geladeirinha que é só para deixar o charuto daquele jeito maravilhoso Nossa, é. quer fumado é esse da geladeirinha <laughs> é. mas mesmo assim se o charuto fica ali muito tempo mas eu queria... sabe o charuto ele já não veio tão legal se o charuto vem legal ele tem ele tem uma coisa também. Ele aumenta até de valor, porque ele vai envelhecendo, mas vai ficando mais gostoso ali dentro. Posso te falar, eu tive uma vez uma brisa de, de Tô incentivando chato. vocês ao fumo, né? <laughs> não. Não, não. Todo errado. Já somos adultos, é, maduros, já, já, já. a gente <laughs> sabe o que quer. É. Eu sou velho, mas uma vez eu, nessa, eu, eu, eu falei assim, nossa, um dia eu vou fazer essa brisa do charuto, porque outras pessoas, outros convidados falaram do charuto. Então uma vez eu fui numa charutaria. Você já. Comprei. Você foi só? So... Fui sozinho. Me senti traído. Você mano. era casado, porra. Oxi, mas morto? mas morto? Mas do nada eu ia falar, ah, vamos fumar charuto. Aí eu. não. Oxi, irmão. Naquela época eu topava qualquer coisa. Você já foi casado e é separado? Já separei uma vez. Mas ah, não casei, casei. Maduro. Maduro, Entendeu? eu a casei Maduro. duas vezes também. Que isso, gente? Juro para ti. Vocês eu querem faço... me seguir? <risos> <risos> Sim. Eu tô fugindo do terceiro. Aí o. Eu... Já casei algumas vezes também. Quantas? Quatro. Que isso! Eu acho muito bom. <risos> <risos> o quê? O. Terminar? Cara, ah, todo negócio, cara, tá apaixonado é o grande barato da vida. É bom mesmo. É bom mesmo, né? Você tá apaixonado é o grande barato da vida. Não importa por quê. Não importa por quê, por, quê, por quem. É, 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 você tá apaixonado, você acordar e você ficar afim de fazer alguma coisa. Você tá afim de uma. Empolgado. É, né? eu vejo esses meninos hoje saindo, beijando três, quatro, cinco. Eu falo, cara, eu quero ficar apaixonado por uma pessoa e beijar aquela pessoa aquela noite, só aquela boca. Eu quero conseguir beijar aquela princesa. <laughs> Romântico, né? Que isso? Somente é tipo por amor. amor. <laughs> eu só quero beijar aquela princesa. Não, <laughs> princesa. Mas eu sou desse lugar, cara. Eu... Mas não teve um momento galã, na sua porra. vida que você tava, pô, galã. Só você falava do Murilo Benício? Nunca fui mulherengo. De... Não, que não, isso? não, eu não falar sempre, falar de namoro... sempre, sempre fui muito apaixonado por mulher. Uhum. Mas, Mas nunca, nunca fui. Várias. Não. Jamais. Mas não teve aquela época que você fala assim. Eu posso tudo aqui, irmão. Eu estou na novela das oito. Ah. Compra esse carro hoje, amanhã eu compro o vermelho. <laughs> e se eu não quiser, eu não quero nem mais nenhum, nem outro. Cara, Cara, eu, eu, se... não, um eu sempre que estou apaixonado por uma pessoa só. Só É. Por amor. Cara, é. Você viveu do amor, é. até hoje, o é um amor não sua vida. Sempre dava errado, né? Mas... Não importa. Uma hora dá errado. Uma Mas hora... é bom viver a, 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 o momento que é bom. Vamos fechar assim? <laughs> Não é é, é bom. bom viver o momento que é bom. É, é. Depois, depois, depois estraga. Não, mas até, cara, viver. Eu falo muito, o, o Pietro é um cara muito romântico. Que eu, e eu ainda insisto ele. Eu falo, cara, esse, esse cara você é mais tem novo. que botar. É, é o, é o que faz. O é, o, é, o, é o que compõe, o que faz os trap dele. Eu falo pra ele, cara, você tem que botar esse negócio. Você tem, ele tem. Mas ele é muito novo, tem 18 anos. Quer dizer, novo, mas não é novo, mas ao mesmo tempo é novo, né? muito novo. mas ele mas ele é muito profundo ele é muito ele muito é ele, ele é romântico igual a mim cara engraçado né que aí não é uma coisa de geração é uma coisa de pessoa mas para é... o Antônio já é, eu já acho que é bem diferente dele mas você é romântico aquele romântico do dia a dia que tipo assim tá sempre ali falando te amo não sei o que tratando bem ou aquele romântico do chover rosas vamos para que um jantar super foda aquelas coisas mais eu não sou assim porque isso aí você tem que ser um bom produtor exato é. não eu não consigo fazer essas coisas mas você é o cara do dia a dia mas eu sou o cara é do dia a dia do amor. de pô, conversar de gostar de ligar e ficar um tempo no telefone e, e, e mensagem é isso. Não existe mais. Não tem mais. Não tem mais. Você. Não tem mais <laughs> homens assim. Não tem mais. O cara que quer ficar. Com eu fui o preta... último da safra. <laughs> Essa safra eu fui. Mas Essa você sabe foi... que eu acho que é um movimento que tá voltando. O romantismo? Eu acho que as pessoas estão começando. Acho que elas piraram muito. E acho que vão voltar a ficar caretinha de novo. Querer casar, ter uma pessoa. Eu acho. Eu acho que é um ser. É porque ciclo. você é um cara do amor, por isso você acha isso. Será que é esperança? Eu acho não que não. É. Não sei. Você acha que não, cara? Eu acho que eu sim. Conversei, eu acho que pode sim. Eu conversei com os meus filhos e, e eles acham também que tem, tem uma turma nova que está pensando em quer uma pessoa, quer namorar uma pessoa só, quer ter uma história, quer ter uma... As pessoas estão começando a querer isso de volta. Eu vi isso, eu vi isso, agora eu fui pensando, eu vi isso que. Tem os jovens que estão pensando nisso e tem, e tá, principalmente no Brasil também, uma nova parcela da população dos jovens que tá bebendo menos, que tá fazendo menos sim, merda, que tá. Sim. Porque as pessoas estão, com a mais informações na internet, uh -huh. as pessoas estão vendo e estão falando, ah, tá, cara, eu não preciso é. me drogar, não preciso ficar bêbado fazer as coisas é. e tal. Então houve um aumento. De. Maturidade. E. De maturidade. Ô, Mítico, essa <laughs> palavra não sai da minha cabeça. De verdade, de verdade. Sério, de verdade, Murilão. Eu queria saber agora se você gostou de conversar com a gente. Pô, demais. Obrigado, de verdade. Da cara. próxima vez eu trago charuto. de nós traz o uísque. Fechou? Isso. Fechou. A gente é chivas total, a gente. Chivasinho o que ele aqui. quiser, irmão. Até a Royal Salou, que é da mesma linha, Mas abre aqui, pai. Poder até vontade de fumar um charuteza Não tem lá em casa. Pô, vocês têm que ir no Rio, que a gente tem uma varanda lá para charuto. A varanda do charuto. A varanda de charuto. Não, Mas eu tô com medo de ir para sua varanda lá quando você dá as conversadas, né? Não, ele não quer e ninguém. Você não lá, vai véio. correr risco de não. levar um beijo. Ai, caramba. No, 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 no pescoço. Deus. É, mano, eu queria. Eu Já bebinho, né? Chegar pertinho de você, mas, hein? Somente <laughs> por Era amor. Bom. De verdade, mano. Ó, de verdade. Se você gostou tô desse episódio, feliz. deixa o like, se inscreve aí no canal. Mano, muito foda ter ele aqui, de verdade. é não? Eu tô muito feliz. Ficamos mais uma vez aqui. Ficamos é na tela pra você aproveitar. Lembrando da promoção: vai ter 5% de desconto em cima da promoção. Não da assim, compra de acima de 99 reais, vai ter frete grátis, etc e tal. Tá bom, gente? Válidos S até amanhã às 11h59 da noite. Segue 23. eles no 59. Instagram também. Siga o Murilo nossa, Benício nossa. no Instagram. E, por favor, quando você for lançar seu próximo filme, volta aqui, cara. Vou voltar. Agora eu vou pedir pra vir aqui, agora que eu tenho intimidade. Não, você tem que pedir mesmo. É. Quero ir aí. E traz seu filho. tá Vou trazer meu filho a próxima vez. Vou mandar o link do meu do primeiro. primeiro filme pra vocês verem. O segundo ainda não tem link, ainda tá. Vai, vai, vai entrar em Globoplay, não sei o que lá, ainda tá rodando aí. Mas, mas o primeiro eu vou pegar aí um número aí pra mandar obrigado, pra vocês verem, tá vocês, Obrigado, irmão, obrigado. Estou muito feliz. Cara, foi muito prazer conhecer vocês. Porra, prazer, prazer é enorme. Ô Nelly, logo menos é você, tá bom? Verdade. Eu não mano. que aqui seja grandes coisas também. Mas se quiser fumar um charuto com nós, seu pai deixa. <laughs> Depois já pode é, fumar um o... fuma charuto. Charuto, Ó, <laughs> Dá um like, se inscreve no canal. <laughs> Tamo junto. E é isso, Vai Bicho Jovem. Amanhã esse. tem mais, né? Ele falou. Tamo ele junto. Falei nada. Gente, até amanhã. Dignidade, Dignidade já. É nós. É nóis. É nóis. É nóis. <laughs>